assumissem seus postos para a sessão de trabalho. Pediria que o fizessem com a maior brevidade possível, a fim de não provocarmos mais atrasos. E pediria que, enquanto os deputados já se deslocam, que o cerimonial inicie a abertura dos trabalhos. Senhoras e senhores, muito bom dia. Sejam bem-vindos à Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo para a primeira edição do programa Câmara Itinerante em São Paulo. Informamos que, logo após os discursos da mesa diretora desses trabalhos, haverá uma audiência pública onde será franqueada a palavra a todos os manifestantes e participantes desse evento. Sob a proteção de Deus, ficam abertos os trabalhos, ao mesmo tempo em que esta Assembleia Legislativa felicita os deputados federais, em especial o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha, pelo trabalho de revalorização e resgate do protagonismo do Poder Legislativo, bandeira também desta Casa. Aguardamos o cerimonial determinar o toque formal e convido todos os presentes para, em pé, ouvirmos o hino nacional brasileiro executado pela banda da Polícia Militar. Para ouvirmos o hino nacional brasileiro. Senhoras e senhores, ouviremos, antes do hino nacional, o toque de continência reservado ao chefe do Poder Legislativo, deputado Fernando Capês. Esta presidência agradece a banda da Polícia Militar de São Paulo, sempre prestigiando os eventos desta casa. O presidente da Câmara Legislativa, Fernando Capês. A gloriosa instituição, cuja formação é doar, se necessário, a própria vida no cumprimento do dever. Muito obrigado à Polícia Militar. Compõe a mesa que preside os trabalhos desta sessão. Excelentíssimo senhor Márcio França,
vice-governador do Estado de São Paulo e secretário de Desenvolvimento Econômico de Ciências e Tecnologia. Eminente deputado federal Eduardo Cunha, excelentíssimo senhor presidente da Câmara dos Deputados Federais. Excelentíssimo... Em se tratando de uma sessão oficial, não, nos termos do regimento interno, não é permitida manifestação durante os trabalhos. Apenas nos intervalos pedimos a colaboração de todos para o cumprimento do regimento interno desta Casa. Anunciamos também o secretário-chefe da Casa Civil, Edson Aparecido, deputado federal Ricardo Trípoli, ex-presidente da Assembleia Legislativa, deputado estadual Edmir Chedid, segundo secretário da Assembleia Legislativa. Solicito ao cerimonial, noto a presença de outros deputados, aqui o deputado Samuel Moreira, ex-presidente da Assembleia Legislativa também, que completem, na medida do possível, todas as nominações. Deputado federal Felipe Burnier, segundo secretário da Câmara dos Deputados. Nosso ex-deputado estadual Tonico Ramos, que foi presidente da Assembleia Legislativa durante a Constituinte Estadual. Deputado federal Arnaldo Faria de Sá, deputado federal Baleia Rossi, deputado federal Carlos Aratini, deputado federal Celso Pancera, deputado federal Evandro Gussi, deputado federal Fausto Pinato, deputado federal Gilberto Nascimento, deputado federal Guilherme Mussi, deputado federal Herculano Passos, deputada federal Mara Gabrilli, deputado federal Milton Monte, deputado federal Paulo Freire, deputado federal Silvio Torres, Carlos Alberto Cruz Filho, secretário-geral da Associação Paulista de Municípios, Mariane Pinotti, secretária municipal da Pessoa com Deficiência e Mobilidade Reduzida. Estão também presentes para prestigiar esta sessão os deputados estaduais Carlão Pignatari, líder do PSDB, Cauê Macris, líder do governo, Itamar Borges, Gilmaci Santos, Welson Gasparini, Jorge Caruso, líder do PMDB, Davi Zaia, líder do PPS, Estevam Galvão, líder do Democratas. Ainda, deputado estadual, pastor Cezinha da Madureira, Kleber Maldner, chefe de gabinete, representando aqui o deputado estadual Léo Oliveira. Nesse momento... passo a palavra ao excelentíssimo senhor vice-governador do Estado de São Paulo, Márcio França, para proferir a sua saudação. Falará representando o governador do Estado de São Paulo, Geraldo Alckmin. Bom dia a todos, presidente Fernando Capês. Quero cumprimentar a Vossa Excelência, na sua pessoa, cumprimentar todos os parlamentares estaduais aqui presentes, cumprimentar o amigo Eduardo Cunha, e na sua pessoa, cumprimentar todos os deputados federais aqui presentes, cumprimentar o secretário Edson Aparecido, e na pessoa dele, as autoridades do governo do Poder Executivo. Me pediu o governador Geraldo Alckmin que viesse aqui lhe cumprimentar, cumprimentando a sua presença, cumprimentar todos os parlamentares. Lembrar que todas as grandes soluções brasileiras saíram do parlamento. O Brasil de 50 anos atrás, para quem se recorda, não é? Era um país que não tinha sequer o direito às manifestações, não tinha direito à democracia, não tinha direito à liberdade. E foi a política quem conseguiu ir passo a passo conquistando essas nossas posições de hoje. E é na política que nós vamos também avançar mais, e certamente é do parlamento que saem as grandes soluções para o Brasil. Por isso, quero cumprimentá-lo, desejar uma boa estada a todos os deputados aqui em São Paulo. Eu sei que à tarde estarão com o governador e que nós possamos ter bons trabalhos durante esse dia. Muito obrigado. Estão também presentes o deputado estadual José Américo,
ex-presidente da Câmara Municipal de São Paulo, e o deputado, famoso delegado de polícia, Antônio Olim. Nesse momento, passo a palavra ao eminente deputado federal Eduardo Cunha, excelentíssimo senhor presidente da Câmara dos Deputados. Bom dia a todos. Eduardo, um momento. Solicito aos manifestantes, em razão de se tratar de uma sessão oficial de trabalho, para que interrompam a manifestação. Caso contrário, solicitarei a retirada daqueles que se comportarem em desacordo com o regimento interno. Solicito à segurança que faça a retirada dos manifestantes. Embora seja exatamente o que eles querem, vamos cumprir o regimento interno. Se trata de uma audiência pública. Aqueles que quiserem se manifestar poderão se inscrever, desde que, respeitando a lei, poderão se manifestar aqui. Vamos ouvir e depois falar. Está com a palavra o presidente Eduardo Cunha. Solicito que se acalmem, sentem-se para o prosseguimento dos trabalhos. Aqueles que quiserem falar terão oportunidade posteriormente, porque é uma audiência pública. Bom dia, senhor presidente. Bom dia a todos. A educação manda que a gente aprenda a escutar, até para que a gente possa contestar. Eu, com toda a educação, escuto. Bom, muito obrigado pela possibilidade de me permitir também falar. Senhor presidente Fernando Capês, senhor vice-governador Márcio França, nossos companheiros deputados federais que nos acompanham, na pessoa da deputada Mara Gabrilli, eu cumprimento a todos que aqui estão e comparecem. E cumprimento os intolerantes. Os intolerantes merecem sempre o nosso cumprimento, que é o legítimo direito de se manifestar, mas a educação faz parte também do processo político de expor as suas divergências.
Aqueles que são mal educados, que não permitem que os outros falem, mostram a sua intolerância e que não estão à altura da casa onde estão, que é o Parlamento Estadual. E quando o Parlamento Federal está aqui vindo para um importante programa, senhor presidente, que é a Câmara Itinerante, que tem justamente esse objetivo, o objetivo de trazer para cá as suas propostas, aquilo que está sendo debatido no Parlamento, buscar ouvir as soluções, ouvir propostas para que a gente possa levar a debate. É claro que sempre uma minoria acaba achando que vai atrapalhar o interesse de uma maioria. E efetivamente, senhor presidente, o nosso objetivo aqui hoje, que é o segundo estado que a Câmara dos Deputados comparece para trazer o projeto da Câmara Itinerante, visa debater pontos extremamente relevantes que tem no Congresso Nacional. Nós tivemos a oportunidade de, na medida que nós assumimos, iniciarmos o debate da reforma política, avocando para o plenário a admissibilidade da PEC que existia sobre a reforma política, constituímos uma comissão especial, e essa comissão especial, ela está, dentro do seu prazo de até 40 sessões, buscando ter um parecer aprovado para ser submetido ao plenário, e concomitantemente a isso, está se visitando todos os estados da federação para promover os debates, para ouvir aquilo que as pessoas, que os parlamentos estaduais, que as sociedades locais têm para contribuir com a reforma política, considerado por todos a mãe de todas as reformas. Além disso, nós chegamos, nossos companheiros deputados estaduais aqui, a uma discussão muito importante no parlamento. Criamos a comissão para discutir o Pacto Federativo. E o Pacto Federativo, senhor presidente, ele visa discutir, muito antes da reforma tributária, ele visa discutir as condições de interação entre os entes federados. Nós sabemos que muitos entes federados, estados e municípios, receberam obrigações e não receberam a forma de financiá-los. O que está acontecendo hoje é, a cada dia que passa, os entes federados estão ficando sem condições de cumprir as suas obrigações estabelecidas pela Constituição. O que está acontecendo é um verdadeiro empoderamento do Poder Central da União em detrimento das necessidades de estados e municípios. Mas como nós não podemos chegar, ao mesmo tempo, retirar todas as receitas ou parte das receitas da União para poder cumprir obrigações dos outros entes federados, nós precisamos discutir aquilo que é obrigação e aquilo que pode ser efetivamente colocado como receita para financiar as obrigações de cada ente federado. O debate é um debate importante e tem a ver... Senhor presidente, vamos deixar... Vocês vão falar e, quando vocês falarem, nós vamos ouvir. Agora vamos ouvir o presidente da Câmara dos Deputados. Senhor presidente, então, como eu estava dizendo, a discussão do Pacto Federativo, ela tem uma importância que ela vai culminar na reforma tributária. Senhor presidente, só para a senhora, Vossa Excelência, dizer até onde a gente pode continuar, porque senão deixa de ser debate, passa a ser apenas um momento. Diante da recalcitrância, com a palavra, deputado Luiz Fernando Machado, eminente deputado estadual. Senhor. Microfone, ligar o microfone, por gentileza, e a parte. Senhor presidente. Liga o microfone, né? Senhor presidente, eu... Está aberto o microfone? Está aberto o microfone. Eu quero, senhor presidente, pedir a Vossa Excelência que organize os trabalhos da manhã de hoje, porque é absolutamente constrangedor para esta casa
eu que já participei nas duas esferas do Poder Legislativo, receber o presidente desta instituição, Câmara Federal, e não ter aqui resguardado o seu direito de fala, senhor presidente. Não há o menor sentido que nós façamos a sequência de uma ação onde o presidente da instituição, Câmara Federal, não tenha a oportunidade de falar. Eu acredito que se é uma audiência pública, nós teremos também a chance de ouvi-los, mas não há sentido nenhum para que as galerias interfiram e proíbam a presidência da Câmara Federal de se manifestar aqui. Peço, senhor presidente, que se caso Vossa Excelência entenda, esvazie as galerias da Assembleia Legislativa. Muito bem. Esta se trata de uma audiência pública para tratar de um tema extremamente grave, que é a crise hídrica e outros temas. Vou passar a leitura do regimento interno. Artigo 280. Os espectadores não poderão estar armados e deverão guardar silêncio, não lhes sendo lícitos aplaudir ou reprovar o que se passar no plenário. Parágrafo 1º. Pela infração ao disposto neste artigo, poderá o senhor presidente fazer evacuar o local destinado ao público ou retirada, ou determinar a retirada da pessoa do edifício da Assembleia. Parágrafo 2º. Não sendo suficientes as medidas previstas, poderá o presidente suspender ou encerrar a sessão. Eu determino a suspensão dos trabalhos por 2 minutos. A sessão está suspensa por 10 minutos e eu determino que sejam evacuadas as galerias. Todas. Está suspensa a sessão. Bom, nesse momento, o presidente da Assembleia Legislativa de São Paulo suspendeu a sessão. O deputado Fernando suspendeu a sessão neste momento que nós... E, então, enquanto o plenário da Assembleia Legislativa de São Paulo decide sobre ficar ou não a manifestação, nós vamos para o plenário Ulisses Guimarães da Câmara dos Deputados aqui em Brasília, onde está Sérgio Duarte.
Neste momento, o presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, está fazendo uso da palavra na Assembleia Legislativa de São Paulo, no programa Câmara Itinerante. Fundamental porque nós estamos aqui no Parlamento. Nós somos o Parlamento Federal e estamos aqui no Parlamento Estadual. E o Parlamento pressupõe isso, o debate, o contraditório, para que a maioria possa se formar em função do debate. Quando você vê determinados grupos, porque seria muito fácil, se fosse questão de confronto, se colocava 50 vezes pessoas a mais e virava um outro tipo de debate, virava palanque político ou palanque eleitoral. E não é o caso. Nós viemos aqui, presidente, com toda a humildade, num programa muito importante da Câmara dos Deputados, que é o programa da Câmara Itinerante, para debater com aqueles que querem debater, que podem livremente, dentro das audiências, se manifestarem, se inscreverem na sua ordem de inscrição, por terem o direito de falar e aquilo dentro da regra do jogo, que bem entenderem, trazer as suas sugestões, criticar-nos por qualquer posição que possa se ter, mas isso faz parte da democracia. Aqueles que não querem debater vão tentar impedir que o debate seja feito. E eu tenho certeza absoluta que não é a posição da maioria da sociedade. A maioria quer debater. Então, presidente, nós viemos, estamos indo pelo país com um grande debate, levando as propostas dos debates que a Câmara dos Deputados está fazendo, como, por exemplo, eu citei a reforma política, que está no seu processo, as suas 40 sessões. Ao fim das 40 sessões, será levada ao plenário para ser votada, e será votada, sim, em todos os pontos. Haverão debates específicos, e é claro que nós também podemos recolher sugestões, ouvir críticas sobre a proposta da reforma política que está em andamento, e que ninguém sabe ainda qual é a proposta final ou qual aquela que o plenário vai entender ser melhor para o país. Também o Pacto Federativo. Nós sabemos, ainda hoje, pela manhã, eu estava debatendo isso, que, por exemplo, ontem, o Supremo Tribunal Federal resolveu tomar uma decisão sobre os precatórios estaduais e municipais. Nós sabemos o impacto que isso vai dar para os entes federados, que não terão condições de cumprir aquilo que o Supremo Federal determinou ontem. Até em substituição a uma emenda constitucional que tinha virado texto legal, que, por ser considerada numa ação direta de inconstitucionalidade inconstitucional, ela acabou gerando uma espécie de modulação que nada mais foi do que uma legislação. Então, o Pacto Federativo vem sendo agredido todos os dias, de mais variadas formas, em que os entes federados têm obrigações e não têm como financiá-las. Dizer que o Estado de São Paulo e o município de São Paulo, por exemplo, vão conseguir, em 5 anos, pagar os seus estoques de precatórios todos, nós todos sabemos que é impossível, não conseguirão. Então, nós já estamos numa crise. Então, sabemos que, a cada dia que passa, obrigações são colocadas a mais para os entes federados, sem eles terem condições de suprir essas obrigações com os recursos. Então, o Pacto Federativo, a sua comissão, ela vai chegar ao fim com várias propostas, inclusive de reforma tributária. Até porque a reforma tributária, ela não é a causa, ela tem que ser a consequência do processo. O fundamental é definir aquilo que cabe a cada ente, e aí nós temos que ter a condição de dar a ele como financiá-los. Se nós não fizermos a definição daquilo que corresponde de obrigação a cada ente, não adianta fazer reforma tributária, que vai ser uma briga somente para ver quem fica com mais dinheiro. E o objetivo não é alguém ficar com mais dinheiro em detrimento de outro, é ter os recursos suficientes para cumprir as suas obrigações. Então, além do Pacto Federativo e além da reforma política, São Paulo é palco de uma discussão profunda sobre a crise hídrica. E nós estamos aqui para que possamos debater. Já tem comissões, o deputado Celso Pancera, o presidente da comissão, que é do Rio de Janeiro, está aqui conosco. E essa comissão que pretende formular propostas acerca da crise hídrica, sim. Porque se hoje o problema está com São Paulo, o Rio de Janeiro e Minas Gerais também estão sofrendo com o problema, o Nordeste vem causando pela seca, nós sabemos que tem um conjunto de fatores
de peculiaridades em cada região, mas ambos estão com a mesma consequência. Estamos numa crise hídrica, que tem como consequência também uma crise energética. E a crise energética acaba impactando no bolso do consumidor, porque ele acaba pagando o excesso que tem que ser pago na conta de luz pela utilização de outras matrizes que não são as matrizes hidrelétricas. Até porque, presidente, houve um grande, na minha opinião, um grande erro de legislação que tem que ser consertado, que foi a lei derivada da chamada medida provisória do setor elétrico da 579, que gerou naquele momento ali, no primeiro momento, uma estimativa que o consumidor iria ter uma redução da sua conta de luz em função da antecipação das prorrogações das concessões de geração e de distribuição. Só que ali, aquelas prorrogações foram feitas de uma tal maneira que toda a energia sendo colocada no ambiente regulado, o risco hidrológico passou a ficar por conta do mercado regulado pela União e por nós consumidores. Então, aquilo ali, aquele principal erro que foi cometido ali, gerou como consequência que todos nós sejamos responsáveis pelo aumento da conta de luz em função da falta de chuvas e da utilização de termoelétricas em substituição às hidrelétricas que não têm condição de gerar o montante de energia que deveria. Então, a crise hídrica ela tem reflexos não só naquilo que é a fonte de vida, que é a água, na manutenção da vida, da preservação das nossas condições de vida, mas tem reflexo também no nosso bolso, no bolso do consumidor, que não só pela conta de água, mas também pela conta de luz, como consequência da falta de geração de energia. E a crise só não está pior, porque a economia não está num processo de crescimento. Se a economia estivesse crescendo no nível de 3% esse ano, certamente iríamos ter racionamento de energia pela falta de água. Então, estamos vendo que são problemas grandes que o Brasil tem, e esse é o objetivo da nossa Câmara dos Deputados, é debater em todo o país quais as soluções, ouvir os problemas, para que a gente possa fazer aquilo que a gente tem que fazer como obrigação, é legislar para fazer boas leis para os brasileiros, que a gente possa influenciar com essas boas leis na melhoria de vida de cada um daquilo que eles esperam da gente. A Câmara dos Deputados, ela representa, presidente, assim como a Assembleia Legislativa, a população diretamente. Por representar a população diretamente, nós temos aqui as divergências e as diferenças da sua representação, daqueles que são representados, pelas origens da sua representação, cada um buscando, obviamente, ter o foco de atenção sobre aquilo que efetivamente incomoda aqueles que representa. Ainda ontem, a Câmara dos Deputados deu prosseguimento até um pedido dos governadores do Sudeste, principalmente do governador Alckmin, de tratar do tema de segurança pública, que é um tema que aflige muito, principalmente os estados da região Sudeste, e São Paulo está sofrendo uma crise também de segurança pública pelo aumento dos índices de criminalidade. E ontem foi dado um passo muito importante, Márcio, pela votação do agravamento, do apenamento daqueles que atentam contra a vida de policiais. Isso certamente vai ter um impacto na segurança pública em todo o Brasil. E outras medidas de segurança pública serão votadas ainda na semana que vem, de encontro com as propostas levadas pelos governadores do Sudeste, lideradas pelo governador Alckmin, para que pudesse ser tratado o tema segurança pública pela Câmara dos Deputados. Então, nós estamos vindo aqui, o governador e os governadores foram até o Parlamento pedir ajuda. Agora, nós estamos vindo aqui para ouvir o que mais nós podemos fazer para ajudar aqueles que nos demandam. E o que mais a gente pode, daquilo que está debatendo, modificar, aperfeiçoar, para que a gente possa, ao fim, ter uma lei que represente aquilo que a sociedade quer. Então, esse projeto Câmara Itinerante, ele tem esse simbolismo de mostrar que nós estamos querendo ouvir a todos e querendo buscar soluções e trazer para todos aquilo que a gente está debatendo dentro da Câmara dos Deputados. A gente busca a utilização, busca ter uma Câmara, como está na Constituição, independente. Independente com harmonia, não é independente com desarmonia. Aqui nós estamos expressando essa harmonia,
sem deixar de abrir mão da nossa independência para sermos a última palavra naquilo que tem a legislação. E essa última palavra, ela dá e se dará sempre pela maioria. Nós podemos, sim, ter debates, ter divergências, mas, ao fim, não há tema proibido. O que tem que ser feito é que a maioria terá que se expressar através da única forma que nós entendemos que expressa a vontade da maioria, que é o voto daqueles que foram eleitos para representar a população e lá estão presentes no Parlamento. Muito obrigado, presidente, por receber a Câmara dos Deputados e que nós possamos ter uma sessão profícua. Obrigado. Felicitamos o presidente da Câmara dos Deputados, deputado federal Eduardo Cunha, e farei esse registro porque, embora nesse momento as galerias não estejam ocupadas, o evento vai ser transmitido pela TV Assembleia, que, independentemente da convicção pessoal de cada parlamentar, o trabalho que o presidente da Câmara dos Deputados está levando à frente é histórico, é um divisor de águas, é o resgate da força do poder legislativo, bandeira também desta casa. No momento em que a tripartição de poderes se resume a uma bipartição de funções, com uma forte centralização no executivo, retrocedemos ao modelo anterior a Montesquieu, do absolutismo monárquico, que leva a todo tipo de postura intransigente e ditatorial. Parabéns, continue neste trabalho, com certeza a população apoia. Quero também mencionar a ilustre presença do nosso querido amigo, deputado federal Carlos Aratini, deputado federal Fernando Jacobo, deputado federal André Moura, deputado federal Goulart, que vem com toda a nação corintiana, do procurador federal, da Procuradoria Regional da Terceira Região, doutor Thomas Augusto Ferreira de Almeida, procurador federal André Serafim, meu querido amigo, presidente da Associação dos Procuradores do Estado de São Paulo, um lutador, doutor Caio César Guzardi da Silva, Jorge Campelo, presidente da Associação Nacional de Procuradores Municipais, João Elísio Fonseca, primeiro vice-presidente da Associação dos Servidores Aposentados e Pensionistas da Alesp, da nossa querida deputada estadual, combativa, guerreira, Guerrita Passos, deputado federal Eduardo Bolsonaro, deputado federal, nosso querido, sempre ministro dos Esportes, Orlando Silva, deputado federal Marcelo Scassone, deputada federal Renata Abreu, Marilda Aparecida Pansonato Pinheiro, presidente da Associação dos Delegados e Polícia do Estado, que grandes conquistas trouxe para a sua classe, André Ricardo Aui, secretário-geral da Associação dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo, Carlos Alberto Cruz Filho, secretário-geral da Associação Paulista de Municípios. Também estão aqui os deputados estaduais Carlos Janazzi, Vanessa Damo, Coronel Telhada. Na qualidade aqui de patrono da Advocacia Pública do Estado de São Paulo e presidente da Frente Parlamentar em Defesa da Advocacia Pública, felicito o presidente da Câmara dos Deputados por pautar para a próxima segunda-feira, nesta Casa de Leis, a proposta de emenda constitucional número 82, 2007, de iniciativa do deputado federal Flávio Dino, também conhecida como a PEC da Probidade, além de manifestar minha satisfação por esse reconhecimento à atividade da advocacia pública. Vários advogados da União se encontram aqui presentes para cumprimentar e parabenizar Vossa Excelência. Faço, nesse momento, a entrega do ofício formal em nome da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo e seus 94 deputados. Muito bem. Nós prosseguiremos com os trabalhos, dando a palavra agora aos deputados federais relacionados com a audiência pública. Asseguraremos 10 minutos de fala para cada um. Como audiência pública é também para ouvir, nós vamos reabrir as galerias para que as pessoas participem, desde que respeitando o regimento interno. É a casa do povo, de todo o povo, e não de apenas de uma parte. Portanto, serão abertas as galerias, peço que retornem as pessoas a seus lugares, desde que respeitem as pessoas e respeitem os trabalhos. Intervenção dos deputados federais relacionados com a audiência. Passo a palavra para ocupar a tribuna principal, o parlatório, deputado federal Evandro Gussi, que falará sobre reforma política.
Peço ao nosso cerimonial que acompanhe o ilustre deputado até a tribuna. Você acompanha, direto da Assembleia Legislativa de São Paulo, a segunda edição do programa Câmara Itinerante. É um programa que vai discutir hoje reforma política, pacto federativo e crise hídrica. Neste momento, quem fará uso da palavra é o deputado federal Evandro Gussi, do PV de São Paulo. Ele está se dirigindo à tribuna para poder fazer uso da palavra na Assembleia Legislativa de São Paulo, na segunda edição do programa Câmara Itinerante, que estamos transmitindo pela Rádio TV Câmara. Senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, deputado Fernando Capês, cumprimento Vossa Excelência e, na pessoa de Vossa Excelência, cumprimento todos os senhores deputados e deputadas estaduais do Estado de São Paulo, Estado que me levou à Câmara Federal na companhia de, nas honrosas companhias de inúmeros outros deputados federais, amigos, colegas com os quais tenho aprendido muito. Agradeço a Vossa Excelência por essa oportunidade em que recebe a Câmara dos Deputados. Especialmente agradeço, Vossa Excelência, pela manutenção da audiência e da ordem necessária para que ela acontecesse. Porque sem ordem não há liberdade, senhor presidente. Então, agradeço e parabenizo Vossa Excelência por essa iniciativa. Cumprimento também o vice-governador e secretário do Estado de São Paulo, vice-governador Márcio França, que representa nesse ato o poder executivo desse Estado tão pungente e que tanto tem oferecido ao Brasil. Cumprimento ainda o presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha, a quem agradeço pelo grande exemplo de humildade e de urbanidade com que nos brindou nessa manhã. Agradeço a Vossa Excelência e sou testemunha de que Vossa Excelência está, sim, sintonizado com a voz das ruas, especialmente daqueles que não podem estar em galerias, que não podem estar porque às 8 da manhã, ou talvez até antes, já ocuparam os seus postos de trabalho. Agradeço a Vossa Excelência também pela oportunidade de poder acompanhá-lo e de falar aqui e trazer um pequeno relato daquilo que tem acontecido na Comissão Especial da Reforma Política. Cumprimento ainda o deputado André Moura, que me sucederá, e os equívocos que eu venha a cometer certamente serão retificados por Sua Excelência, e também, da mesma forma, o deputado Celso Pancera. Se estamos aqui hoje e podemos falar de cabeça erguida sobre o tema da reforma política, é porque a presidência da Câmara dos Deputados, numa atitude absolutamente legal, mas absolutamente corajosa, avocou no início desse mandato a competência de admissibilidade da proposta de emenda constitucional 352 e dos seus apensos, avocou ao plenário da Casa a admissibilidade de sua constitucionalidade e, com isso, possibilitou a instauração de uma comissão especial para tratar da reforma política, tema que, de certa forma, estava estancado na Câmara dos Deputados já há muito tempo. Portanto, a coragem, dentro da legalidade, do presidente Eduardo Cunha é um motivo de importante registro e que nos permite hoje debater o tema da reforma política, nos permite hoje ter uma comissão vigorosa, da qual inúmeros deputados que estão aqui são membros e têm exercido um trabalho, além de vigoroso, urbano e centrado nos principais interesses do país. Sinto-me honrado de estar aqui, inclusive, representando o deputado Felipe Maia, perdão, o
o deputado Rodrigo Maia, o deputado Rodrigo Maia, presidente da Comissão Especial, e também o nosso relator, o deputado Marcelo Castro, e também aqui outros colegas com quem temos debatido com bastante vigor as questões principais que assolam o país. A comissão conseguiu, antes de mais nada, realizar um importante diagnóstico dos principais problemas do país. E isso demonstra uma sintonia entre o que a sociedade tem pedido do parlamento e aquilo e a resposta que por ele tem sido dada. A comissão, embora permeada por divergências esperadas no regime democrático, tem sim sintonizado, está em sintonia absoluta com as ruas, com as pessoas e com o bem comum do Brasil. E para isso chegamos a três diagnósticos importantes. Em primeiro lugar, que o nosso sistema eleitoral impõe eleições caras, eleições que, ainda que de maneira indireta, contribuem para o processo de corrupção no Brasil. Um ponto número dois de diagnóstico do nosso sistema, e eu já vou para a conclusão em três pequenas partes, um diagnóstico, o que tem pensado a comissão e o que poderíamos aqui pontuar. Um segundo diagnóstico é que o nosso sistema eleitoral dificulta, se não impede, a legítima aproximação democrática entre representantes e representados, entre eleitores e eleitos. Um terceiro ponto de diagnóstico é que o nosso sistema também dificulta, se não impede, uma síntese necessária para a democracia contemporânea. A democracia contemporânea exige a síntese, de um lado, da pluralidade de opiniões que plasmam um parlamento. É necessário que um parlamento seja plasmado pela pluralidade de opiniões. Por outro lado, a democracia contemporânea exige um mínimo de maiorias estáveis que garantam a governabilidade. Essa síntese no Brasil tem sido feita muito mais pelo engenho e a arte, para lembrarmos aqui Camões, muito mais pelo engenho e a arte dos atores políticos do que pelo fruto e do resultado natural do nosso sistema eleitoral. Feitos esses três diagnósticos, a comissão hoje debate algumas propostas que tentariam fazer frente a esses grandes desafios. Em primeiro lugar, nós temos dividido, e claro que sempre as classificações violentam a realidade, mas em três grandes eixos: o do sistema eleitoral, propriamente dito, o do financiamento das campanhas e do que eu chamaria da dinâmica cronológica das eleições. Em relação ao sistema eleitoral, tem-se pensado em alguns modelos, e não há, lógico, um relatório até o momento, e, portanto, ainda em discussão, uma possibilidade de um sistema majoritário puro e sem subdivisão de distritos eleitorais, o que é conhecido na imprensa, especialmente, como distritão. Pensa-se também, e há propostas sérias, e aqui eu gostaria de destacar o deputado Samuel Moreira, ex-presidente dessa casa, que tem, com bravura e muita competência, defendido um sistema distrital puro, majoritário e por distritos eleitorais, que eu, se me permitem a pessoalidade, concordo totalmente. Também há sido discutida a possibilidade de um sistema distrital misto, que contemple, por um lado, um sistema majoritário, com subdivisão das circunscrições eleitorais, e, por outro lado, uma lista que permita àqueles que possuem temas mais abrangentes, temas que circulam o Estado todo, que mantivéssemos as listas da maneira como elas existem hoje. Por outro lado, há ainda uma proposta que manteria o sistema atual de lista, no entanto, com uma subdivisão da nossa circunscrição eleitoral, uma subdivisão do Estado, subdivisões que teriam de 4 a 7 deputados, o que é, inclusive, o texto original da PEC 352. Com relação ao financiamento eleitoral,
Debate-se hoje na Casa a possibilidade da manutenção de um sistema misto de financiamento, como é o nosso. Nós não podemos esquecer que o Tesouro Nacional, nas eleições passadas, o Tesouro Nacional investiu nada menos que R$1 bilhão nas eleições. Hoje, as eleições já têm um componente público muito importante, sobretudo nas renúncias fiscais às emissoras de televisão. Pensa-se também num financiamento exclusivamente público, em que a participação de pessoas físicas ou jurídicas seria proibida. E, por fim, um sistema misto em que a participação das empresas fosse negada e ficasse, dentro de um limite, apenas pessoas físicas. O último ponto de propostas diz respeito à dinâmica cronológica das eleições. Então, pensa-se hoje na comissão em, por exemplo, discutir a questão da coincidência de mandatos, ou seja, não termos mais eleições a cada 2 anos, mas as eleições e os mandatos, consequentemente, coincidirem sob todos os níveis da federação, os mandatos federais, estaduais e municipais. Pensa-se também, e um tema que tem ganhado bastante vigor na comissão, no fim da reeleição para os cargos do Poder Executivo. E consequência, no fundo, da coincidência de mandatos, pensa-se, e do fim da reeleição, pensa-se também na duração dos mandatos, que, embora haja propostas até de 6 anos, o que há de mais consensual, caso se acabe a reeleição, em princípio, claro, não posso aqui antecipar o voto do relator e nem a opinião de outros deputados, mas um mandato de 5 anos. Terminando esses 3 pontos do conjunto de propostas, eu termino em mais 1 minuto e 20 segundos que me faltam, algumas pequenas 4 percepções. Primeiro, que os sistemas eleitorais mundo afora, senhor presidente, eles hoje, a exemplo da indústria automobilística, que vive uma convergência, eu me lembro de quando era criança, a gente percebia a diferença de carros, de modelos e de montadoras à distância. Com 1 quilômetro você sabia se o carro era da empresa X, Y ou Z. Hoje isso é quase impossível. Há uma convergência dos modelos, em virtude da racionalidade, da aerodinâmica, dos materiais componentes e assim por diante. Não é diferente o destino dos sistemas políticos, que também buscam e vêm encontrar do mundo afora convergência racional de alguns pontos mínimos. E essa convergência, embora os modelos sejam díspares, é natural, porque modelos políticos pressupõem, pressupõem certamente contingências históricas, culturais e de outras ordens, mas há algumas convergências, como a diminuição das circunscrições eleitorais, fato que certamente diminui o gás da campanha e aproxima eleitores de eleitos. Registro aqui não uma opinião da comissão, mas uma opinião minha, que também há um caráter exótico na coincidência dos mandatos. Não é algo que nós presenciamos em outras democracias maduras. E isso poderia, em algum sentido, minimizar e agravar, sem entrar aqui na brilhante fala que sei que terá o deputado André Moura, mas isso, na minha humilde opinião, agravaria ainda mais a autonomia federativa, tão caro também à democracia. E, no último ponto, não há como pensar que, sem diminuir os gastos da campanha, é inútil nos atermos às receitas. Eu dizia ao deputado Marcelo Castro, relator da comissão e que é médico, que se alguém tem uma hemorragia, se me permite uma analogia simplória, se alguém tem uma hemorragia, antes de descobrir como levar sangue a essa pessoa, o passo primeiro precisa ser estancar a hemorragia. Ou seja, sem diminuir os gastos, inútil controlar as receitas. Quero aqui, mais uma vez, agradecer ao presidente dessa casa que nos recebe, deputado Fernando Capês, pelo seu vigor e pelo tom que tem, na continuidade de outros presidentes anteriores, dado a essa casa. Agradeço mais uma vez ao presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha.
por seus exemplos constantes de humildade, de pluralismo e de compromisso com a democracia brasileira. Fortalecimento de parlamentos foi a tônica dos países que quiseram sair da Segunda Guerra Mundial para um caminho democrático. Vossa Excelência, não com suas palavras, mas especialmente com seu exemplo, caminha na mesma toada dos grandes exemplos de estadistas democráticos. Muito obrigado a todos. Esse foi o deputado federal Evandro Gusso, do PV de São Paulo, falando no Câmara Itinerante. Davi Zaia e Marta Costa. Também o senhor Sebastião Miziara, presidente da União de Vereadores do Estado, diretor do CIEE. Doutora Tânia Fernanda Prado Pereira, ilustre delegada federal. Senhora Rosângela Lira, estimada presidente da Política Viva, presidente da Associação dos Lojistas dos Jardins, vice-presidente da Fundação Amor. Marta Lívia Suplicy, presidente da Liga das Mulheres Eleitoras do Brasil. Observando aqui ao deputado Baleia Rossi, Marta Lívia, não Marta Tereza Suplicy, querida. Muito bem. Passamos agora a palavra ao deputado federal André Moura, que falará sobre pacto federativo. Ao mesmo tempo em que os deputados estaduais poderão se inscrever logo após o terceiro orador, para também usarem a tribuna e falarem, para que os nossos colegas federais os ouçam nesta audiência. Santíssimo senhor presidente desta casa, deputado Fernando Capês, cumprimentando Vossa Excelência, quero estender minha saudação a todos os deputados estaduais aqui presentes. Santíssimo senhor deputado federal Eduardo Cunha, presidente da Câmara Federal. Santíssimos senhores, senhor deputado Giacobbo, segundo vice-presidente, deputado Felipe Urnier, segundo secretário, deputada Mária Gabrilli, terceira secretária. Quero aqui cumprimentar todos os demais deputados federais aqui presentes, em nome do deputado Gilberto Nascimento, do PSC de São Paulo, do meu partido. Quero aqui saudar todos os demais que aqui compõem, que fazem, se fazem presentes nesta Câmara Itinerante. Mas, senhor presidente, venho aqui falar sobre o Pacto Federativo como relator que sou da matéria. E dizer que a proposta relacionada à partilha de recursos públicos e respectivas obrigações dos três entes federados, União, Estados, Municípios e Distrito Federal, busca exatamente alternativas viáveis para o estabelecimento de um novo pacto federativo capaz de assegurar o equilíbrio financeiro entre esses entes federados. Sabemos que essa é uma discussão que já se arrasta há muitos anos no Parlamento brasileiro e que agora, graças à iniciativa do deputado Eduardo Cunha, coloca para a discussão, através de uma comissão especial, de uma matéria tão importante para os entes federados, para os estados, para os municípios, que precisam de uma partilha mais justa e, na busca, estamos todos nós, de uma solução viável para o Pacto Federativo. Nós não podemos pensar, como sempre bem diz o nosso presidente, deputado Eduardo Cunha, numa reforma tributária tão fundamental no nosso país, sem antes nós discutirmos o Pacto Federativo. Sei que a reforma tributária também é uma prioridade da gestão do presidente Eduardo Cunha, mas o Pacto Federativo ele se faz urgente e necessário para que, numa etapa posterior, possamos discutir e falar sobre reforma tributária. Não podemos falar, portanto, de partilha, divisão de tributos, sem antes falar entre direitos e deveres dos entes federados. Sabemos da luta, da busca de uma partilha mais justa, principalmente pelos estados e pelos municípios, mas nós temos que discutir a partilha, a divisão desses recursos, mas também temos que falar de direitos e deveres de todos os entes federados, já que esse descompasso entre receita e a despesa, ela nasceu exatamente desde a época da proclamação da República e vem se agravando nas três últimas décadas, principalmente depois da Constituição de 88, Constituição essa que levou responsabilidades assumidas, não é,
pelos estados, municípios e pelo Distrito Federal, principalmente nas áreas mais importantes, como saúde, como educação e como segurança pública. Nós temos acompanhado que, da Constituição de 88 para cá, essas transferências de responsabilidades, deputado Silvio, foram levadas aos municípios, aos estados, mas não na mesma proporção os recursos necessários para que estados, municípios, deputado Luiz Fernando, possam, naturalmente, oferecer um serviço público, né, à sociedade, aos seus habitantes, de grande quantidade. Nós sabemos que a transferência das responsabilidades foram feitas. O ônus foi transferido para estados e municípios, mas o bônus da receita, do recurso, não foi na mesma proporção. Então, essas responsabilidades não vieram acompanhadas de recursos ou repasses da União que deveriam ser feitos na mesma proporção para os entes federados, os estados e municípios. Hoje, nós, para que tenhamos uma ideia, hoje são algo em torno de 390 programas federais executados pelos municípios, de responsabilidade dos municípios, mas que, infelizmente, os recursos não são distribuídos, não são repassados na mesma proporção. Nós temos, por exemplo, dados da Receita Federal, da Secretaria da Receita Federal de 2013, que quase 1,75, deputado Eduardo Bolsonaro, do PSC daqui de São Paulo, quase 1,75 trilhão, né, de reais foram arrecadados em tributos federais. Em tributos federais de estados e municípios. Mas desses quase 1,75 trilhão de reais arrecadados de tributos federais, a União ela fica com algo em torno de 69%, ela ficou no ano 2013 com algo em torno de 69%. Os estados com algo em torno de 9% e os municípios com quase 6%. Com 5,79% foi a fatia que coube aos 5.565 municípios do nosso país. Portanto, essa receita, essa distribuição das receitas entre os entes federados, os estados, os municípios, ela é uma distribuição muito desequilibrada, muito mal distribuída, e que precisamos, através do Pacto Federativo, discutir uma distribuição mais justa, mais igualitária desses tributos. Porque, se não for assim, nós temos que sempre nos perguntar como sustentar entes federados, não é? E principalmente estados e municípios, sem a receita devida. Mas nós não podemos pensar em uma reforma, em um pacto federativo, sem afetar, não é? E temos que ter a preocupação de não afetar receitas de qualquer um deles. Mas como fazer isso? Essa é uma discussão que essa oportunidade nós estamos tendo através da Câmara Itinerante, de ouvir sugestões, de ouvir aqui aquilo que pensa, não é, todos que fazem parte dessa discussão ampla, que nós temos que, naturalmente, levar para que possamos produzir um relatório que verdadeiramente atenda aos entes federados, principalmente aos estados e municípios. Sabemos que os principais problemas, não é, que um dos principais problemas que nós temos que enfrentar é exatamente essa distribuição de recursos que são arrecadados, mas que não corresponde, como já falei anteriormente, na sua responsabilidade aos estados e municípios, nas obrigações impostas a eles. Então, nós temos que pensar nessa distribuição, mas, porém, com muita cautela. Com cautela, porque não podemos causar maiores prejuízos a nenhum dos entes federados, principalmente no momento de dificuldade que nós sabemos que atravessa o país, dessa crise econômica que atravessa o nosso país. Então, encontrar o caminho de conciliação em busca de uma partilha justa para um desenvolvimento econômico e social sustentável do nosso país e todos os municípios, todos os estados. Essa é a busca que nós estamos fazendo exatamente na discussão na Comissão Especial do Pacto Federativo. Um maior equilíbrio entre receitas e despesas, nós temos certeza que vai trazer, naturalmente, um desenvolvimento econômico e social sustentável. Então, nós estamos buscando acabar com a dependência entre os entes federados do governo federal. Nós sabemos que a dependência ela existe. Estados e municípios vivem dependentes, os municípios dos estados do governo federal e da União. E a busca para que a gente possa acabar com essa dependência é exatamente esse tema que nós estamos discutindo e debatendo na Comissão Especial do Pacto Federativo. Rever o atual relacionamento entre os entes federados e a solução definitiva. Ampliar essa discussão através de um amplo debate, de um entendimento que sirva a todos os entes, aos estados, municípios e à União. Essa é exatamente a grande busca que nós estamos travando na Comissão Especial do Pacto Federativo. Então, senhor presidente, deputado Eduardo Cunha, eu quero aqui
dizer que da importância dessa discussão. Parabenizar mais uma vez Vossa Excelência pela Câmara Itinerante. É a Câmara Itinerante que nos oportuniza a condição de ouvir aqui as sugestões para que possa trazer os subsídios necessários para a nossa relatoria no Pacto Federativo. De um papel tão importante que nós temos que discutir, que é exatamente essa partilha, uma partilha mais justa de recursos para que a gente possa, naturalmente, oferecer uma condição melhor de independência entre os três entes federados que devem trabalhar de forma harmônica, mais independente. Sabemos, presidente, que Vossa Excelência já teve um papel importante, por exemplo, no fechamento do entendimento para o parcelamento de débito entre os estados, municípios e o Distrito Federal e a União. Sua atuação foi importante na aprovação de novas regras, por exemplo, na divisão do bolo do FPA, do FPE, melhor dizendo. E eu tenho certeza que, da mesma importância, Vossa Excelência tem demonstrado que a Câmara Itinerante traz a discussão de matérias importantes, como a reforma política, como a questão do Pacto Federativo, como a questão da água, que nós sabemos que é tão importante para o Estado de São Paulo, do Rio de Janeiro, de Minas Gerais e para todo o Brasil. Então, querendo aqui fazer nossa saudação ao presidente Eduardo Cunha, que tem dado um dinamismo na Câmara Federal, na sua gestão. Nós estamos hoje na segunda edição da Câmara Itinerante. Estivemos semana passada no Estado do Paraná, na Assembleia Legislativa, discutindo também Pacto Federativo e reforma política. Mas tenho a certeza, presidente, que essa condição que Vossa Excelência nos dá, através desse debate amplo, vai ser importante para subsidiar o nosso relatório, como também para que a gente possa fazer uma discussão ampla, atendendo a todas as regiões do país, em um Estado tão grande, tão territorial como o Brasil, que é o país que nós vivemos, e que as desigualdades regionais são tão gritantes que precisamos, através do Pacto Federativo, fazer uma distribuição de receita mais justa para salvar municípios e estados. Muito obrigado, senhor presidente. Parabéns ao presidente da Assembleia Legislativa daqui do Estado, que também nos recebe na manhã de hoje. Parabéns. Passo a palavra. Nós ouvimos o deputado André Moura, do PSC de Sergipe, discursando, portanto, nesta segunda edição do programa Câmara Itinerante, que está sendo realizado na Assembleia Legislativa de São Paulo. Vamos ouvir o presidente Fernando Capês. E uma observação do nosso presidente Eduardo Cunha, muito feliz. Na Praça dos Três Poderes, à direita se encontra o Executivo, à esquerda, o Judiciário, e no centro, o Poder Legislativo, que deve se dar a devida importância. Com a palavra, deputado Celso Pancelli. Bom dia, deputado Fernando Capês, presidente dessa Casa Legislativa, que tão bem nos acolheu, tem nos acolhido, e é um prazer estar falando aqui, essa estrutura boa, e com os deputados tão acolhedores, e esse povo paulista tão acolhedor. Eu queria saudar também o Márcio França, vice-governador, não se encontra mais presente, mas esteve aqui dando a sua palavra em nome do nosso governador Geraldo Alckmin, meu querido Eduardo Cunha, presidente da Câmara de Deputados, quem participei, fiz campanha, votei para ser presidente, e tenho a honra de ajudar a trabalhar lá. Eu queria fazer uma deferência ao Baleia Rossi, que é deputado do meu partido e aqui do Estado, e em nome dele cumprimentar os demais deputados federais e deputados estaduais e as demais autoridades presentes. Eu queria aqui, se eu não fizer isso, o Felipe Bonet não vai me trazer mais para a Câmara Itinerante. Nós estamos lançando hoje mais um trabalho do Felipe, que é organizador da Câmara Itinerante, e toda a equipe, cadernos da Câmara Itinerante, uma cartilha aqui sobre a questão da crise hídrica, algumas dicas de como economizar água e um diagnóstico, não é isso, Felipe? Um belo trabalho, parabéns. E é a Câmara se aproximando do cidadão. Primeiro, a comissão ela já foi criada, se instalará na terça-feira da semana que vem. Nós estamos, junto com o relator, que será o relator deputado Givaldo, do Espírito Santo, estabelecendo, montando um plano de trabalho. E esse plano de trabalho ele inclui um pré-diagnóstico da situação hídrica, alguns conceitualmente, algumas questões históricas e também
questões atuais. Eu vou falar alguns itens que compõem esse diagnóstico. Primeiro, a questão do custo da água, né? Existe uma dificuldade em setores da sociedade de entender a necessidade de que a água tenha um preço. E a precificação da água, ela não se dá de acordo com a legislação, porque a legislação não trouxe a precificação da água. O que, que trouxe a precificação da água? Exatamente o consumo excessivo, cada vez mais intenso, e a consciência de que a água é um bem finito e que, para isso, a gente tem que dar um valor para que ela consiga chegar no cidadão, consiga chegar nos meios de produção e seja autofinanciável e que ela consiga também gerar tecnologias que permitam, ao longo do tempo, criar a possibilidade do reuso e do controle eficiente e do seu consumo. Portanto, a água ela não tem um preço porque a lei criou. A dinâmica de desenvolvimento da sociedade e o seu consumo é que determinou um preço pela água. E isso é um debate que a gente tem que fazer com a sociedade, porque é um bem finito, é um bem que existe na natureza, mas é um bem finito. Nós sabemos, e isso é um diagnóstico consolidado, que 97,5% da água disponível no planeta é água salgada. Apenas 2,5% da água disponível ela é doce, ou seja, preparada para o consumo humano e para o processo industrial e da agricultura. Desses 2,5%, apenas 0,5% dessa água está localizada em locais acessíveis às populações e aos sistemas produtivos. Isso significa que a disponibilidade hídrica mundial é de aproximadamente, na média anual, 1,5 milhão de metros cúbicos por segundo. No Brasil, a disponibilidade é de 180 mil metros cúbicos por segundo, a média anual. Se nós considerarmos as principais bacias hídricas dos países vizinhos, né, notadamente Amazonas, Paraguai e Uruguai, essa disponibilidade de água no Brasil chega a 267 mil metros cúbicos por segundo, ou seja, 18% da água doce do que existente no planeta. É uma quantidade bastante grande. Agora, qual é o drama disso? É que 74% dessa água está disponível exatamente na bacia do Rio Amazonas, na região do Amazonas, que concentra apenas 5% da população brasileira, as populações. E, enquanto isso não se resolve, nós ficamos fortemente dependentes das condições climáticas, de que a água, de fato, caia dos céus e nós tenhamos acesso a ela, porque nós temos muita água, mas ela se encontra distante dos centros urbanos. Bom, o consumo médio mundial de água está da seguinte forma definido, distribuído: 73% para as atividades voltadas à agricultura, né, o consumo animal e a irrigação de terras. 21% era voltado para o sistema industrial, para o consumo e uso das grandes indústrias. E apenas 6% é utilizado para o consumo humano. Então, a gente vê que a dimensão do uso da água também ela precisa ser rediscutida para que nós tenhamos um redirecionamento do consumo da água. 1,8 bilhão de pessoas, ou seja, 35% da população mundial não tem acesso à água tratada. E, nos próximos 5 anos, a população mundial será acrescida de mais 3 bilhões de pessoas, e dos quais 43% estarão localizadas em países que já se encontram com escassez de fornecimento de água doce. Então, é um problema não só do Brasil, é uma questão mundial, e que nós temos
que diagnosticar e organizar, de fato, com preocupações com o mundo. Vamos avançar um pouquinho mais. O Brasil tem, a cada 15 anos, em média, uma grande seca, né? De 1877 para cá, que foi o primeiro ano que se diagnosticou e se fez um diagnóstico de uma seca que ocorreu no Nordeste, nós, a cada década e meia, na média, temos uma grande estiagem, como essa que ocorre no Sul, no Sudeste brasileiro, agora de 2012 a 2015. Ou seja, os riscos derivados das mudanças climáticas, sejam naturais quanto aquelas decorrentes da ação humana, são reais e nós temos que, de fato, se debruçar sobre eles. Eu não vou falar muito do diagnóstico atual, porque ela é bastante discutido, mas, por exemplo, apenas a crise hídrica que atinge o sistema Cantareira, o sistema Guandu e das bacias do Paraíba do Sul atingem, em maior e menor grau, 102 mil empresas, que geram 1.370.000 empregos. São empresas que têm maior ou menor grau de influência do problema da falta de água. Notadamente, setor de metalurgia, coque e produtos derivados de petróleo, celulose e alimentos. Né? Esse é um drama, fora o drama humano, nós temos aí o drama da produção de economia que atinge a humanidade. Eu moro em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Lá nós temos o problema de oferta de água lá é constante, para em torno de 3,5 milhões de pessoas que residem lá, e lá o diagnóstico não é de falta de água, lá o problema de infraestrutura instalada para que a água chegue na casa das pessoas. Rapidamente, a legislação brasileira, ela tem uma regulação através da Lei 9.433, de 1997, que criou o Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Esse sistema é que hoje gere todo o fornecimento de água no Brasil e que nós temos que dar uma olhada com atenção para ver se, de fato, ele não precisa de uma modernização. Existe atualmente, no Congresso Nacional, 42 projetos de leis tramitando nas diversas comissões que tratam da questão hídrica e também 3 propostas de emendas constitucionais que trabalham com essa questão. Presidente, quero mais um minuto só para falar dos desafios que a gente aponta como aqueles principais para a nossa comissão que vai analisar os recursos hídricos. Nós achamos importante, ao final do trabalho dessa comissão, que terá 40 sessões para estabelecer esse diagnóstico, que nós tenhamos um estudo hidrológico de evasões extremas real e bem diagnosticado, bem estabelecido. Qual o tamanho e a qualidade das redes de captação e distribuição instaladas no Brasil e a real necessidade para o nosso futuro próximo? Quais são as áreas vulneráveis a eventos críticos como esses que nós estamos passando de extrema gravidade, como passamos agora no Sul, no Sudeste brasileiro? Os impactos do sistema elétrico sobre o sistema hídrico nacional, o quanto isso impacta no sistema hídrico para o consumo humano e para a produção agrícola e das indústrias. E o potencial e a viabilidade de uso dos aquíferos brasileiros, porque se fala muito nos aquíferos, principalmente no aquífero de Guarani, mas ele tem o uso dessa água, um uso complexo, até porque parte dele está sob território paraguaio e argentino. E nós temos que fazer um diagnóstico de como utilizar esse potencial, essa reserva de água. E, por fim, a gente conseguir pegar a legislação existente, as diversas propostas que hoje tramitam na Câmara Federal e transformar isso numa nova legislação consolidada, mais moderna, mais atual, que torne o sistema mais eficiente. É isso, presidente. Muito obrigado. E a gente está à disposição para o debate.
Muito bem, parabéns pela sua manifestação. Nesse momento, eu, antes de abrir para a manifestação de deputados estaduais e deputados federais, agora, pelo prazo regimental de 5 minutos e não de 10, nós passaremos a palavra ao presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha, que vai fazer algumas observações, inclusive, de mensagens que estão chegando. Senhor presidente, nós temos disponível o portal E-Democracia, que recebe as sugestões, as críticas, perguntas das audiências públicas, e tem sido constante isso. Então, eu vou responder essas primeiras, ou registrar essas impressões que estão chegando do portal E-Democracia, e claro que depois eu vou seguir também para a agenda outra que tem na cidade da Câmara Itinerante. Agradecer a vocês todos a possibilidade de nos ouvir e nos receber com carinho, que tem sido recebido. Quero fazer o seguinte comentário. Portal é Democracia. Erasmo Neto fala para todos. A Câmara é a casa dos representantes do povo. Temos que respeitar regras para ser ouvidos com respeito. Oswaldo Rodrigues fala para a equipe É Democracia. Em nome da maioria do povo de São Paulo, pedimos desculpas pelo ato na galeria, o senhor deputado Eduardo Cunha e equipe, até o restabelecimento. Ariosto Moreira pergunta para todos. Reforma política, será que o voto em lista é a solução? Não seria cabide de emprego dos partidos e apadrinhados? Carlos Eduardo Sindoma de Oliveira fala para todos. Bom dia. Ótimo notar essa iniciativa da Câmara de aumentar o diálogo legislativo federal com os legislativos estaduais. O internauta apresenta uma série de sugestões. Voto distrital puro e facultativo, fim da reeleição e mandato de 6 anos, cláusula de barreira ao fundo partidário, recall, aprovação da PEC 286 de 2013, que aperfeiçoa e facilita a iniciativa popular, aumento do quórum para emendas constitucionais de 3/5 para 2/3, mais um interstício constitucional obrigatório de 90 dias. Redução de 3 para 2 senadores por Estado e máximo de 301 deputados federais, sendo que todos os auxílios parlamentares deverão ser cortados para investimento obrigatório na saúde. Dar ao Tribunal de Contas da União ou a um Conselho Nacional do Legislativo nos moldes CNJ o poder de fiscalizar as receitas do Legislativo das 3 esferas federadas. Impedir que pessoas já eleitas para o Executivo retornem ao cargo. Acabar com a legislação concorrente e deixar matérias legislativas exclusivas para os estados e municípios. Acabar com a simetria federativa. Reforma tributária instituindo mínimo de 50% dos impostos para os municípios, 30% para os estados e só 20% para a União. Acabar com as coligações para as eleições legislativas. Fazer com que a tramitação de PECs e PLs das assembleias legislativas seja obrigatória com trancamento de pauta, acabar com as urnas eletrônicas e criar mecanismos de recontagem de votos, apuração obrigatoriamente aberta, sustar o decreto 8243 de 2014 bolivariano, modificar as escolhas de ministros do Supremo Tribunal Federal, além outras perguntas. Coincidência das eleições em 2022 fala para todos. A democracia representativa está em crise de representatividade. Representantes que, no exercício da representação, não representam as reais demandas dos representados e, se está, quais as alternativas? Quais são, como funcionam e quais os resultados práticos dos mecanismos de participação popular para elaboração e controle de políticas públicas que já funcionam atualmente no Brasil e como fortalecê-los? Outra pergunta, como fortalecer os mecanismos de democracia direta que já existem no Brasil, como plebiscitos, referendos e outros? Uma alternativa para a crise de representatividade da democracia poderia ser a democracia direta? Como a democracia direta poderia estar ao alcance dos cidadãos e funcionar de maneira prática em uma realidade tão complexa? Também outra pergunta do Patriotas também. Sendo a matéria-prima do político as suas proposições e palanque midiático para debatê-las, não é óbvio que não precisarão de dinheiro para campanhas eleitorais se ganharem o palanque? E vem também aqui Rafael Villeneuve, sobre a fala do deputado Evandro Gussi, se agora o fundo público aos partidos políticos já não seria um motivo para o financiamento ser exclusivamente público ou apenas limitado a um salário mínimo por pessoa física,
Joab Moreira tem uma dúvida sobre a fala do deputado Evandro Gussi. Voto distrital misto, como assim? Isso aqui são exemplos de participação do É Democracia, que chegaram até nós, e a maioria dessas perguntas vão ser respondidas pelo próprio debate da reforma política, com a democracia direta, o que é o voto distrital misto. O voto distrital misto certamente é misto com alguma coisa. O voto distrital são os eleitores de determinada região, distrito. A palavra distrital quer dizer definição de um distrito. E, na medida que você fala misto, misto pode ser com qualquer coisa. Resta saber qual é a proposta que vai ser, se lista, proporcional, majoritário, enfim. Pode ter várias maneiras de distrital misto. E quando você fala democracia direta, plebiscito, referendo, tudo já está previsto na nossa Constituição. Mas, certamente, o debate da reforma política haverá de ter todos esses pontos levados em consideração. Quanto ao aumento do fundo partidário, se já não é financiamento público, eu até concordo em parte, porque o financiamento hoje já é uma parte pública, não só pelo fundo partidário, como também pelo abatimento do imposto de renda das empresas de comunicação que transmite o horário eleitoral gratuito. Então, é preciso que a gente realmente defina, porque já tem essa parte que é pública e a parte das contribuições que são privadas. Esse debate vai ser feito dentro da Câmara dos Deputados. Essa participação é muito rica, mostra o interesse que os temas estão tendo perante a toda a sociedade, e certamente os demais pontos, como a crise hídrica, começado a debater, o Pacto Federativo, nosso deputado André Moura, a crise hídrica pelo Celso Pancera, mesma fala do deputado Gussi, vão ter aqui, depois da participação dos deputados estaduais, certamente outras perguntas vão chegar pelo portal É Democracia, para que possa ser registrada a todos e que possa eventualmente serem respondidos. Obrigado a todos vocês pela essa recepção, pela possibilidade de falar na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, e que essa audiência prossiga dentro do espírito da democracia, do debate, e que possamos recolher essas contribuições. Muito obrigado, presidente. Esse foi o deputado Eduardo Cunha, presidente da Câmara dos Deputados, na segunda edição do Câmara Itinerante. Secretário da Assembleia Legislativa, deputado Edmir Chedid, vou acompanhar no deslocamento nosso deputado, presidente da Câmara dos Deputados, para entrevista coletiva em local reservado nesta casa. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado, líder do Democratas, Estevam Galvão. Antes que Vossa Excelência, senhor presidente, conduza o nosso visitante, deputado, presidente da Câmara, Eduardo Cunha, eu queria fazer uma observação, deputado Eduardo Cunha. Deputado Eduardo Cunha, eu sei que Vossa Excelência está se retirando, mas eu não imaginava exatamente como seria conduzido toda essa Câmara itinerante, mas eu estava atento para fazer algumas colocações. Vossa Excelência está saindo, eu sei que deve ter uma infinidade de tantos outros compromissos, mas eu pedi licença para fazer uma observação. Deputado, presidente, devo dizer a Vossa Excelência que essa minoria que estava aí agitando nas galerias não representa o povo brasileiro. O povo brasileiro, senhor presidente, está apoiando a conduta e o comportamento de Vossa Excelência frente ao Poder Legislativo brasileiro. Vossa Excelência, senhor presidente, está atendendo, assim, literalmente, a Constituição Federal. Os poderes devem ser harmônicos, são harmônicos, mas devem ser independentes. E Vossa Excelência está deixando claro que o Poder Legislativo é um poder independente. E, na democracia, o poder é exercido pelo povo. E o Poder Legislativo é a casa que representa o povo. Então, é importante, sim, a condução dos trabalhos, assim, exatamente na simetria que Vossa Excelência vem conduzindo. Nós estamos vivendo uma crise grave no Brasil, uma crise que foi gerada pelo próprio desgoverno.
é uma crise política, é uma crise social, é uma crise econômica e uma crise até moral. Veja, Vossa Excelência, que eu estava lendo nos jornais que nós não vamos fazer, o IBGE não vai fazer o censo, em razão do custo. Quando você não faz o censo, os municípios que já estão sendo penalizados, e quem sabe os estados também, quem sabe pode perder, porque a densidade demográfica também é um dos fatores que implica no fundo de participação e na participação dos municípios também no ICM. Então, veja, por causa de uma despesa de 2,6 bilhões, meu caro professor Gianazzi, nós não vamos fazer o censo. Mas nós já estamos assistindo e vendo mais um rombo lá na receita de 19 bi e mais tantos quantos. Eu quero saudá-lo e cumprimentá-lo, que Vossa Excelência não está permitindo que esta crise, principalmente a econômica, seja tentado resolver à custa, e mais uma vez, da população brasileira. Parabéns, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, honorável deputado Gianazzi. Eu gostaria só de fazer uma pequena intervenção aqui, com todo o respeito que eu tenho ao deputado Estevão Galvão, nosso colega, que é deputado estadual, mas eu discordo veementemente das afirmações, das primeiras afirmações que Vossa Excelência fez em relação às pessoas que estavam aqui se manifestando no plenário. Essas pessoas representam um segmento importante da sociedade, representam movimentos sociais organizados, representam pessoas críticas que acompanham todo o processo político e estavam aqui exercendo o pleno exercício da cidadania, porque essa casa é a casa do povo, é a casa da cidadania, é a casa da população, a casa do povo. Nós estamos aqui de passagem, nós somos aqui inquilinos, nós vamos passar pela Assembleia Legislativa, pelo Congresso Nacional. Então, eles estavam se manifestando aqui, né, e nós, no parlamento, temos que nos acostumar com aplausos e vaias. Aplausos e vaias. Então, nós vivemos uma situação, para encerrar, para concluir, uma situação constrangedora, que eu entendo, né, as críticas da população, porque nós estamos aqui com a presença do presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Eduardo Cunha, que é citado na Operação Lava Jato. Então, é constrangedor isso para a população, para a Assembleia Legislativa e para setores da Câmara dos Deputados. Muito obrigado. Pela ordem. Deputado Américo, nós estamos suspendendo a sessão por 10 minutos, porque o senhor presidente do Congresso tem uma sequência na agenda. E o presidente dessa casa, Fernando Capesa, vai acompanhá-lo até a saída. Então, muito obrigado, suspenso por 10 minutos a sessão. Muito obrigado, deputado. Na sequência, o senhor está inscrito. Obrigado. Bom, até este momento você acompanhou, direto da Assembleia Legislativa de São Paulo, a segunda edição do Câmara Itinerante. O programa discutiu em São Paulo a reforma política, o pacto federativo e a crise hídrica. E os trabalhos foram coordenados pelo presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, que prossegue em São Paulo com uma extensa agenda. Logo mais à tarde, ainda em São Paulo, o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, visita a União Internacional Protetora dos Animais. Bom, neste momento vamos chamar Sérgio Duarte, que está acompanhando a sessão de debates no plenário Ulisses Guimarães, da Câmara dos Deputados, aqui em Brasília. Sérgio Duarte.
Olha aqui, essa proposta por acaso é de minha autoria em 2013. É uma PEC que limita a 20 o número de ministérios. E eu me lembro bem, eu não quero muito falar pelo PMDB, porque eu estou aqui como presidente da Câmara, e seria, eu não quero misturar os papéis. Eu, como líder do PMDB, no início de 2014, abri mão que a bancada indicasse qualquer nome de ministros. A gente abre mão de todos, se for necessário. Até porque nós não temos preocupação com a ocupação de ministérios. A redução do número de ministérios, e nós entendemos que é uma sinalização para a sociedade que paga um preço pelo ajuste fiscal ou qualquer medida de contenção de gastos, para mostrar que não é só a sociedade que tem que contribuir, o próprio poder público também tem que dar um exemplo. Então, é um simbolismo. Talvez possam dizer, você vai reduzir o número de ministérios, mas vai continuar as atribuições encampadas em outros ministérios. É verdade, pode ser que sim, mas o simbolismo da redução, até porque é muito difícil. Eu quero saber se existe alguém aqui que sabe o nome dos 39 ministros do governo. Eu não sei. Quais ministérios o senhor acha que devem ser abolidos? Isso é critério da chefe do Poder Executivo. Não é critério nosso, nós não estamos nominando, nem tem essa pretensão. A PEC que eu propus, que aliás a bancada do PMDB está encampando ela, não tenho nenhuma responsabilidade sobre esse encampamento, foi uma iniciativa individual minha 2 anos atrás, ela não diz que ministérios têm que ser, ela estabelece um número máximo. Aí quem organiza a sua forma de administrar é o Poder Executivo. Então ele vai propor, ou vai através de lei, ou através de decreto, quando for o caso, regulamentar qual é a sua forma de organização administrativa. Agora, desculpa, em muitos lugares a gente vê a colocação de que o senhor hoje na República seria o primeiro-ministro. Como é que o senhor vê essa colocação? Como é que o senhor analisa isso? Olha, veja bem, eu não tenho atribuição administrativa, não tenho orçamento para gerir o Poder Executivo, não nomeio, não demito ministro e nem faço, digamos assim, edição de medida provisória ou de decreto ou de projeto com urgência constitucional. O Poder Legislativo, as pessoas estão muito habituadas que o Poder Legislativo era muito submisso à pauta do Poder Executivo. O que está acontecendo hoje é que o Poder Legislativo está tendo aquilo que a Constituição diz, ele é independente com a harmonia. Se você chegar na Praça dos Três Poderes, o presidente aqui fez um comentário durante a sessão, e você vai ver que o Poder Legislativo está no centro. De um lado está o Poder Executivo, do outro está o Judiciário. Porque o Poder Legislativo, ele faz as leis, o Poder Executivo cumpre as leis e o Poder Judiciário julga as leis. Então nós temos que ter cada um o seu papel. Então, na medida que esse papel do Poder Legislativo fica muito claro para a sociedade, você fica com uma percepção de um poder maior do que o poder que ele tem. Mas é que, na realidade, nós estamos exercendo aquilo que diz a Constituição. Jamais isso ser considerado como substituição do Poder Executivo. Da mesma forma que a gente não quer que o Poder Executivo ou o Judiciário invadam o Legislativo, nós não pretendemos invadir o Poder Judiciário nem o Executivo. Presidente, o senhor tem uma resistência hoje aqui em São Paulo que não é só de encontros políticos. Qual que é o objetivo de fazer uma agenda dessa natureza aqui em São Paulo? Olha aqui, quando nós fizemos a agenda na outra etapa da Câmara Itinerante e fomos visitar uma escola de educação especial, nós tivemos a constatação que os recursos para a educação especial não chegam à ponta. Ou seja, não há recursos para a educação especial, só há uma vinculação constitucional para a educação como um todo no Brasil. De lá nós saímos com uma proposta que já está sendo trabalhada na Câmara dos Deputados para vincular uma parte dos recursos de educação em educação especial. Agora aqui nós vamos visitar, por exemplo, a União de Proteção dos Animais. O que vai acontecer? Tem projeto do deputado Ricardo Triplo que certamente nós vamos pôr para votar na medida que vai. E assim, em cada lugar que a gente vai recolhendo, não é só a sociedade organizada ou desorganizada que está, de uma certa forma, vindo até aqui. Nós estamos indo também para buscar e conhecer, para ver o que nós podemos, debates de projetos de leis existentes, que nós possamos considerar a sua viabilidade ou não e estar atendendo ou não a necessidade que todos falam. Então, a cada momento vai ter uma coisa disso. E cada isso vai gerar uma legislação que vai ser feita pela Câmara dos Deputados. Mas esses lugares que vão ser visitados, eles foram indicados por deputados? Deputados, o deputado Ricardo Triplo, outro deputado. Cada deputado colocou a sua Mara Gabrilli. Cada deputado colocou aquilo que entendeu na sua cidade como condições de ser levado para debate. É discutir ideias e sugestões. Ideias e sugestões e, ao mesmo tempo, levar também sugestões.
As pessoas que fizeram manifestação aqui chamaram o senhor de homofóbico. O senhor se considera um homofóbico? Como é que o senhor vê essa mudança dos costumes que a gente tem hoje? Veja bem, eu não estou aqui para discutir costumes, eu estou aqui para representar o poder legislativo. Eu obviamente não concordo com a observação que está sendo colocada, mas eu não estou aqui para me discutir como pessoa, nem para ter minhas opiniões pessoais colocadas como preponderantes. Eu estou aqui representando um poder. Então, na medida que queiro, se alguém tem qualquer tipo de contestação à minha conduta, pode fazê-lo perfeitamente, a democracia permite isso. Mas eu não estou aqui para debater o meu papel, o meu mandato de deputado federal. Eu estou aqui para defender a Câmara dos Deputados que eu estou presidindo. Então, quem quer debater o meu mandato, debata no momento e na forma específica do exercício do meu mandato, que eu faço também. Agora, aqui eu estou como presidente da Câmara. Então, eu não vou ter num debate público para diminuir o que está acontecendo com a Câmara dos Deputados presente, que todos os parlamentares juntos, para poder discutir o meu mandato. O meu mandato teremos sempre a forma de discutir. Tá bom, senhor? Ok? Deputado, só mais uma pergunta. Pois não, querido. O senhor é visto hoje como um elemento importante dessa crise política que existe no Brasil. Queria que o senhor falasse um pouquinho dessa crise. Como é que o senhor está vendo isso e a perspectiva de saída dela? Com a participação do senhor, do presidente do Senado? Já bem, o meu papel é o papel de presidente de um poder, chefe de um poder, que tem, de uma certa forma, um compromisso com a sua independência, mas tem também com a harmonia, como está na Constituição, tem também com a governabilidade. Sabemos que estamos numa crise política, sim. Essa crise política, de uma certa forma, acaba sendo maior na medida que certos gestos não são feitos, como, por exemplo, os gestos são feitos em contrário. Eu já critiquei publicamente, está na imprensa de hoje, está na imprensa de ontem, essa situação do partido que está sendo criado, tentando diminuir o papel de partidos existentes dentro da base aliada, tentando enfraquecer esses partidos. Isso, não tenha dúvida nenhuma, que agravou a crise política. É preciso que se tenha a exata dimensão que todos os problemas derivam das crises políticas. A política acaba preponderando sobre tudo. A política econômica é subordinada à política. Então, nós temos que ajudar o governo na sua governabilidade, nós temos que ajudar o governo a promover o seu ajuste fiscal, nós temos que ajudar a aprovar medidas que sejam importantes para a contenção dos gastos públicos, para sinalizar aos mercados que o Brasil tem compromisso com o controle das contas públicas, com a manutenção do seu grau de investimento e que o governo não vai ficar sem governabilidade no controle da sua economia. Mas, ao mesmo tempo, temos que debater os pontos políticos. Nós temos que ter a nossa pauta política e o governo tem que aprender, através dos seus representantes na articulação política, a fazer a política correta com aqueles que eles querem ter de seus aliados. De que forma a reestruturação partidária pode auxiliar nessa confusão toda? Eu acho que ainda levaria tempo. A reestruturação partidária, ela é... Você fala pela criação do novo partido? Você, não, isso prejudica. Isso prejudica. Isso aí, quando você quer discutir reforma política de verdade, não é discutir reforma política criando partido fictício. Discutir reforma política, o governo querer ter uma base aliada a ele, não é ajudar com a máquina capuca a criar partidos para tirar parlamentares de partidos aliados e promover o dilaceramento dos partidos políticos que estão gravitando em torno do apoiamento ao governo. Então, qualquer partido que seja criado debaixo de uma máquina pública com interesse político é que está... Eu não coloco nesse rol partidos que têm a sua natureza ideológica, programática, que busquem debater na sociedade, como, por exemplo, o Partido da Marina. É um outro estilo de partido que está sendo criado. Ela tem a legitimidade de ter a discussão da ideologia, das propostas dela. Isso não é o problema. O problema é a criação de partidos fictícios. Como o PL, por exemplo. Como qualquer coisa do gênero. Pronto. Claro, vou ter uma pergunta última. Tem uma crise política também. Em quanto tempo vocês vão sair desse da segurança pública? Nós ontem votamos importante matéria, até a pedido do governador Geraldo Alckmin, entre outros que pediram, para que a gente agravasse o apenamento daqueles que praticam crimes contra policiais. Não, se vai funcionar ou não vai funcionar, eu não tenho condição de lhe afirmar agora. Há outras propostas, quer dizer, nós estamos com debate de segurança pública e a crise hídrica é uma das motivações que nós estamos presentes aqui. São medidas que têm que ser tomadas no legislativo, inclusive, que afetem o próprio setor elétrico, que acaba tendo a consequência pela falta de água. Isso. A crise hídrica é uma crise de eletricidade. Pois é. De água. Aí, esse faz parte do debate. Ali tem que debater com quem está responsável. Tá. Claro. Separar uma turbina de turnas, você resolve a crise hídrica no Sudeste.
Tá certo. Bom, obrigado, gente. Chega. Presidente, parabéns. Obrigado. Obrigado. Delegada da PF em São Paulo. São dois companheiros nossos que têm algumas demandas lá. Que logicamente estaria pegando a coisa muito turbinada. Alguns não gostam, mas sim. Tá bom. Tinha que eu tenho que acompanhar aí. Até já. Celular, né, dele, né? Neste momento, aqui no plenário Juscelino Kubitschek, não há deputados ou assessores ou público que vai participar desta audiência pública. Dentro de instantes, esta sessão deve ser restaurada. Enquanto isso, é bom lembrar que todas as pessoas podem participar diretamente no portal da Câmara dos Deputados, que é o câmara.leg.br. E existe um portal específico, que é o E-Democracia, para participação popular, não só aqui em São Paulo, mas em todo o país. Inclusive, o presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Eduardo Cunha, do PMDB do Rio de Janeiro, leu alguns e-mails que foram passados durante a realização desta audiência. E lembrando ainda que outras audiências públicas, como esta Câmara Itinerante aqui em São Paulo, devem acontecer nas cidades de João Pessoa, Recife, Cuiabá e Campo Grande. Dentro de instantes, retornaremos aqui diretamente do plenário Juscelino Kubitschek. Reaberta a presente sessão, dando continuidade aos trabalhos, nós vamos tratar dos três temas que foram convocados pela audiência. Então, eu quero solicitar a todos aqueles que forem fazer as perguntas, nós estamos aqui com o vice-presidente da Câmara, o Jacobo, estamos com o Panceira da crise hídrica, o André Moura da reforma do Pacto Federativo, e nós vamos abrir agora a palavra aos nobres deputados. Deputado inscrito, nobre deputado José Américo, nobre deputado Carlos Janazzi, tem a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, deputadas, deputados federais e estaduais, eu quero cumprimentar aqui o público presente, as entidades que representam aqui a sociedade civil
organizada. Em primeiro lugar, eu gostaria, senhor presidente, aqui no pouco tempo que eu tenho, nos 5 minutos, manifestar mais uma vez a minha indignação. Manifestei há pouco aqui no microfone de aparte em relação ao que aconteceu aqui, né? Essa é a casa do povo, é a casa da cidadania, é a casa que é sustentada pela população, pelos 42 milhões de habitantes, e nós tivemos aqui uma cena deplorável, né, quando a presidência da Assembleia Legislativa suspende a sessão e retira a força, mobiliza o aparato repressivo do Estado contra, né, pessoas que estavam aqui participando de uma audiência pública. Então, lamento, né, esse episódio, isso envergonha mais uma vez aqui a Assembleia Legislativa. E sobre os temas aqui abordados, essa audiência pública, ela pretende discutir, ou pretendia discutir, a questão hídrica e a questão da reforma política, que são dois temas importantes que nós estamos debatendo aqui na Lesp com a sociedade. Em relação à reforma política, para nós existe um ponto central, que é a questão da proibição do financiamento empresarial das campanhas eleitorais. Nós não podemos mais ter esse tipo de procedimento no Brasil, né? Isso que vem acarretando a corrupção, que vem fortalecendo a corrupção no processo político. E nós, do pessoal, não recebemos financiamento empresarial de campanha. E eu gostaria de comunicar a todos os presentes aqui, deputados e deputadas, que é possível fazer política, é possível sobreviver sem financiamento privado de campanha. É possível fazer política com dignidade, com ética e com transparência, sem dinheiro. A maior prova é a existência do nosso partido, Partido Socialismo e Liberdade. Então, essa questão, para nós, é central. Nós não podemos mais tolerar a influência do poder econômico no processo político brasileiro. Temos que buscar formas de neutralizar essa força, porque a política hoje está privatizada, né? Hoje, no Brasil, né, o parlamento brasileiro hoje, basicamente, é controlado pelo poder econômico, pelos banqueiros, pelas empreiteiras, pelo agronegócio. Nós temos deputados que são verdadeiros funcionários e lobistas de empresas desses setores. Eles estão no parlamento brasileiro para representar os interesses econômicos, né, do grande capital e dessas empresas que eu citei, e não para representar os interesses da população. Então, existem outros pontos importantes também nesse debate, mas a principal questão colocada hoje, não haverá saída, né, o Brasil hoje, do ponto de vista político, se não houver a proibição definitiva do financiamento empresarial de campanha. Sobre a crise hídrica, senhor presidente, senhores deputados, aqui o Estado de São Paulo está sendo, fazendo esse debate, o Estado de São Paulo está sendo afetado, nós estamos aqui vivendo já uma situação de calamidade pública, aqui já há racionamento, já há rodízio, embora o governador não admita, né? E nós acompanhamos essa crise já há alguns anos aqui no Estado de São Paulo. E ela foi... Eu não concordo, aqui estava lendo esse documento da Câmara dos Deputados, mas aqui tem muitas falhas. O documento procura criminalizar o tempo todo a natureza, como se a natureza fosse a grande culpada. É um absurdo esse documento, né? O que leva ao colapso do abastecimento de água foi a incúria, a irresponsabilidade, a leviandade e a falta de investimento do poder público. O poder público tem que oferecer segurança hídrica para a população. E aqui no Estado de São Paulo, isso não foi feito desde 2004, que o governo estadual sabia que a situação já era grave, não tomou nenhuma providência. Quando foi assinada a outorga, a autorização com a Sabesp para o sistema Cantareira, né, no contrato já existia um item obrigando a Sabesp a construir novos reservatórios e a captar água de outros mananciais, porque na outorga já ficava muito claro que não haveria mais possibilidade do sistema Cantareira abastecer a região metropolitana. Isso em 2004, e nada foi feito. Em 2009, nós tivemos acesso ao relatório que se chama Cenários Ambientais, que foi produzido pela Secretaria do Estado de São Paulo, da Secretaria do Verde, do Meio Ambiente do Estado de São Paulo, que teve a participação de 200 especialistas, dando a sua contribuição, cientistas, pesquisadores, mostrando, já prevendo a crise de 2015,
e uma outra crise em 2018, né, apontando os caminhos para o Estado de São Paulo. Nada foi feito também. Então, houve uma omissão. No ano passado, o governador, para se reeleger, escondeu a crise da população. E agora nós estamos numa situação de calamidade pública. Né? O governador Alckmin cometeu aqui o crime de lesa humanidade, porque não ofereceu segurança hídrica para a população. E nós temos vários setores da sociedade, principalmente na periferia aqui da cidade de São Paulo, já sem água. Né? E a situação vai piorar, porque está terminando o mês de março, nós vamos entrar num período de estiagem e nós não vamos ter água. Então, queria fazer essas considerações críticas, meu tempo terminou, e nós temos que intensificar o debate aqui na Assembleia Legislativa, e eu termino aqui pedindo apoio para que os deputados da base governista aqui da Assembleia Legislativa assinem a CPI da Sabesp, que nós estamos protocolando aqui, nós precisamos instalar a CPI da Sabesp, nós precisamos convocar aqui o presidente da Sabesp, o secretário de Recursos Hídricos, eles devem depor aqui na Assembleia Legislativa. Então, eu peço aqui aos deputados para que não façam mais obstrução aos nossos pedidos nas comissões permanentes. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra, agradecer as palavras do nobre deputado Janazzi, comunicar a presença do nobre deputado Gileno Gomes e também das deputadas Raquel Muniz e Josi Rocha, deputadas federais, e passar a presidência àquele que tem o cargo efetivo, o nobre deputado Fernando Capês, que reassume os trabalhos da casa. Não havendo mais parlamentares inscritos, fica os deputados André Moura respondem pela reforma do Pacto Federativo, deputado Pancera pela crise hídrica, deputado Guza pela reforma política. Então, está aberta... A palavra está aberta para o público se manifestar. Os inscritos. Já tem inscritos? Já. Perdão, senhores. Chamou Pedro. O senhor Pedro Serrano, Movimento Juntos, terá a palavra pelo tempo regimental dos demais deputados, 5 minutos. Boa tarde, senhores deputados e os poucos presentes que estão aqui nesse momento, não é? Meu nome, como anunciado, é Pedro Serrano, faço parte do movimento Juntos, represento aqui a setorial LGBT do nosso movimento e quero aqui humildemente fazer uma fala que tente representar não apenas o movimento do qual eu faço parte, mas a indignação de milhões de jovens Brasil afora que têm se expressado e explodido de maneira cada vez mais intensa desde o mês de junho de 2013, e tem colocado contra a parede todos aqueles que representam a velha política no Brasil, todos aqueles que representam um pensamento conservador, reacionário, atrasado, e todos aqueles que acreditam que podem debochar da cara do povo, debochar das minorias LGBTs, ou das mulheres, das negras e dos negros, passando impunemente com as suas hipocrisias. Eu gostaria de começar protestando, dizendo que eu gostaria de fazer a fala que eu estou realizando agora, cara a cara com o presidente da Câmara Federal, Eduardo Cunha. E gostaria também de protestar contra a Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, que para esse presidente da Câmara, um notório corrupto, estende o tapete vermelho. Mas para os manifestantes que estavam ali no plenário, chama a polícia militar para que sejam retirados de maneira absolutamente truculenta e violenta, para que nós não possamos debater olho no olho com o presidente da Câmara Federal, que era o que nós vínhamos aqui, era a nossa intenção de realizar. Caso o presidente Eduardo Cunha estivesse aqui nesse momento, eu gostaria de começar dizendo para ele que não é fácil debater com alguém com o currículo que ele tem, não é mesmo? Olhar no olho de uma pessoa que ajudou a eleger Fernando Collor de Mello, presidente da República, para que depois ele fosse derrubado por um amplo movimento de massa que levou ao seu impeachment.
debater olho no olho com um sujeito que, no começo da década de 90, presidiu a Telerge e que tem graves acusações no seu currículo, nesse seu período, inclusive, muitas coisas a se acertar com o Tribunal de Contas da União, talvez até hoje não esclarecidas. E também seria muito difícil debater com um sujeito que consta na lista atual da Lava Jato da Petrobras, que tem entre todos os seus aliados centenas de deputados que recebem centenas e centenas de milhões de reais de empreiteiras, de Odebrecht, OAS, lavando o dinheiro da maior estatal brasileira, que é a Petrobras, para se manter no poder e para levar adiante os seus projetos reacionários. Era com esse sujeito que nós gostaríamos de vir aqui debater nesse momento, mas, de qualquer maneira, nós pudemos escrachá-lo ali e ele pôde sentir um pouco o que ele vai sofrer em cada canto do Brasil em que ele pisar e houver um movimento juntos, houver um movimento LGBT, houver mulheres, negras, estudantes e jovens organizados. Porque o expediente do senhor Eduardo Cunha é lançar a mão de ideias reacionárias e conservadoras para esconder o que verdadeiramente ele é e para esconder os escândalos de corrupção nos quais ele está envolvido. É isso que ele faz. Presidente Eduardo Cunha, assim que foi eleito para o seu cargo, com apoio de quase todos os partidos do Congresso Nacional, desengavetou um projeto realizado por ele próprio, que chama o Dia do Orgulho Heterossexual. Deu uma declaração abominável de que a discussão da legalização do aborto no Brasil não passaria nem por cima do próprio cadáver dele. Colocou em regime de urgência para votação o Estatuto da Família, que visa regulamentar apenas casais heterossexuais como constituindo famílias no Brasil. E é um sujeito que leva adiante os piores pensamentos de ódio, de discriminação e de preconceito. Nós estávamos no plenário protestando contra ele, dando o recado do que ele é, não dizendo nenhuma mentira, dizendo que ele é um machista, que ele é um homofóbico, que ele é um reacionário. E os policiais militares vieram dizer que um cartaz que dizia Eduardo Cunha homofóbico não poderia ser estendido, porque ele era um cartaz agressivo, ele era um cartaz que ofendia o presidente da casa. Ora, nós queremos dizer que é ele exercendo a sua função na Câmara Federal que nos ofende aos LGBTs, que ofende as mulheres, que ofende aos oprimidos da sociedade, que ofende a juventude que quer lutar por uma reforma política feita pelo povo e não essa reforma política podre que está sendo organizada pelo Congresso Nacional e organizada pelos velhos partidos para impor cláusula de barreira, para buscar suprimir a diversidade na política brasileira e suprimir a esquerda, para continuar com o financiamento privado de campanha para encher os bolsos dos senhores, porque é isso que a maioria dos senhores que estão nessa casa, com a exceção dos honrados parlamentares do PSOL, fazem com a política brasileira, enchem os próprios bolsos e os bolsos dos seus partidos e levam adiante as ideias conservadoras e as ideias reacionárias. O presidente Eduardo Cunha, que reclama que haja beijo entre dois homens ou entre duas mulheres na televisão, mas que não tem vergonha de meter a mão no dinheiro do povo, de roubar o dinheiro da Petrobras, de dirigir um condomínio político que sustenta esse sistema político falido que hoje está em voga no Brasil. Esse tipo de discriminação nós não iremos admitir. Não existe sequer um beijo que possa ser caracterizado como um beijo gay ou um beijo lésbico. Todo beijo é uma manifestação de afeto, é uma manifestação de amor entre dois seres humanos que devem ser tratados de maneira igual entre qualquer pessoa. Assim como quando nós vemos um homem beijando uma mulher, nós não dizemos ali está um beijo heterossexual. Assim como quando nós vemos dois indígenas se beijando, nós não dizemos ali está havendo um beijo índio ou um beijo indígena. Pois se fosse para criminalizar as formas de beijo ou de amor que acontecem no Brasil, poderia se olhar para qualquer relacionamento que tem o próprio Eduardo Cunha, um beijo que ele desse na mulher dele, nós poderíamos dizer, este é um beijo corrupto, este é um beijo reacionário, este é um beijo conservador, este é um beijo cara de pau. É assim que nós discriminaríamos esse sujeito que acha que pode nos discriminar, que acha que pode enfrentar aqueles que já estão ocupando a rua. Para suas conclusões. Aos milhões. Os senhores deputados sabem, os jovens estão indo às ruas aos milhões. Nós não vamos deixar de ir, não daremos sossegos a vocês, nem ao Eduardo Cunha. Para terminar, se eu pudesse resumir em duas palavras a síntese do que eu gostaria de dizer aqui no plenário da Assembleia Legislativa de São Paulo, eu deixaria o recado de que, para onde for o presidente da Câmara Federal, ele vai ter que conviver com duas palavras muito simples, que não vão sair do ouvido dele até que a gente realize o nosso plano. Fora Cunha. Muito obrigado. Senhor presidente, senhor presidente, só uma questão de ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado André Moura. Senhor presidente,
Nós, parlamentares, deputados federais, estamos aqui na Câmara Itinerante de forma respeitosa com todos que aqui estão. Nós viemos aqui para discutir temas que foram estabelecidos, não é, pela Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, juntamente com a Câmara Itinerante, que é falar sobre Pacto Federativo, sobre reforma política e sobre a crise hídrica. Entendo que nós estarmos aqui para estar ouvindo de forma desrespeitosa, como nós fomos aqui acusados pelo aquele que fez uso da palavra agora, eu acho que esse não é o papel da Câmara Itinerante. Aqui nós estamos na busca de apontar soluções e ouvir as críticas, ouvir os elogios, isso faz parte da democracia, mas de forma respeitosa sobre os temas que aqui nós viemos discutir. Se for para estarmos aqui, para estarmos sendo aqui acusados, dizendo que os parlamentares são todos corruptos e os bons e os santos e os honestos são somente os deputados do PSOL, nós acho que aqui não é essa a função da Câmara Itinerante e nem é aquilo que nós estamos aqui para discutir. Se for assim, eu, como relator do Pacto Federativo, que estou aqui para ouvir, discutir, levar sugestões, para enriquecer a nossa relatoria, eu, da minha parte, eu vou me retirar, porque aqui nós não estamos aqui para ser desrespeitados. Aqui a gente está aqui para discutir, ouvir as críticas, mas de forma respeitosa, mas agora nós estamos aqui para discutir, dissertar sobre os três temas que foram aqui pontuados: reforma política, Pacto Federativo e crise hídrica. Então, eu gostaria que, de solicitar a Vossa Excelência, que, como nós estamos numa sessão, que os três temas aqui fossem discutidos, debatidos, porque se não for assim, da minha parte, eu quero comunicar que Pacto Federativo, que estou aqui para discutir, eu vou me retirar, porque eu não estou aqui para estar ouvindo insultos, desaforos de quem quer que seja. De forma respeitosa, nós estamos aqui para ouvir, mas os temas, e sobre os temas, elogios e críticas. Agora, não da maneira que está sendo conduzida, da maneira que está sendo feita. Gostaria só de que Vossa Excelência fizesse cumprir aquilo que foi estabelecido para discutir aqui na Câmara Itinerante. Deputado André Moura trata do tema reforma do Pacto Federativo, com uma maior distribuição, uma melhor distribuição de competências para que o Estado federativo não seja uma falsa federação, né? Na verdade, um Estado unitário. Deputado Pancera vem tratar do tema da crise hídrica e, deputado Guzzi, sobre um importante tema da reforma política. Aqueles que fizerem uso da tribuna terão a oportunidade de usar a tribuna para fazer questões, indagações sobre esses três temas. Evidentemente que essa presidência não exercerá nenhum tipo de censura sobre pelo livre direito de expressão. Todos aqueles que usarem a tribuna poderão expressar livremente o seu pensamento, evidentemente, nos termos da legislação, responderão pelos excessos, evidentemente. Mas aí, nos termos do Código Penal. Deputado, querido deputado estadual, Coronel Telhada. Muito obrigado, senhor presidente. Também vim aqui ao plenário, estava no meu gabinete, ouvindo algumas palavras, prefiro nem saber de quem, ainda bem que eu não ouvi, estava só ouvindo. Porquanto, como o senhor falou, essa é uma casa democrática, a pessoa tem o direito de vir aqui expor suas opiniões, da maneira que pensa, mas lembrando que ele é obrigado a respeitar as pessoas que estão nessa casa também. Me senti ofendido com o que foi dito ali, porquanto não sou corrupto, não pego dinheiro nem para mim nem para o meu partido. Então, a pessoa que falou isso, pense no que está falando. Aliás, acho que ele devia fazer uma análise própria, né? Se ele sabe tanto, porque ele não se apresenta para entrar na vida política e competir conosco aqui numa campanha, já que ele acha que ele tem a resposta para tudo. Então, vale aqui como uma resposta para a pessoa que veio falar aqui, que pense antes de falar, que não tem nenhum moleque aqui, somos todos pais de família, pessoas honradas. Se no seu partido não tem isso, acho que no nosso não é o caso. Então, não compare as pessoas que o senhor conhece conosco que estamos aqui. Isso nos ofende, nos indigna, porque nós somos pessoas que trabalhamos corretamente. Está aqui o deputado Gianazzi, que é nosso companheiro, sabe nosso proceder, a nossa maneira de trabalhar com correção dentro da lei e exigindo que seja cumprindo a lei. Então, não faça comparações com o que o senhor ouve no jornal ou a ideia que o senhor tem, que o senhor acha que sabe as coisas, porque não é bem assim, não. Então, muito obrigado, senhor presidente, pela oportunidade. Faço minhas suas palavras. Pessoal, pense, quem lança palavras ao vento, depois é obrigado a ouvir que não quer também, não é verdade? Então, acho que é uma questão de educação, antes de tudo, uma questão de legalidade, uma questão de princípios. Eu não sei o tipo de pessoa que o cidadão que vem aqui costuma tratar, mas, com certeza, não é cidadão do nosso naipe também. São pessoas bem de baixo nível e não é o caso dessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. A presidência recomenda cautela aos oradores, uma vez que não acobertados por imunidade, poderão ser responsabilizados, sobretudo, por injúrias, crime capitulado no Código Penal.
recomenda que sejam abordem os temas reforma do Pacto Federativo, crise hídrica, reforma política, e nós não estabeleceremos nenhum tipo de censura prévia sobre a fala dos oradores, mas, evidentemente, fica tudo registrado e cada um poderá responder nos termos da legislação em vigor. Lembrando também que essa é a primeira sessão itinerante da Câmara dos Deputados. Confesso que nós mesmos não sabemos como ela iria se desenvolver. Nós gostaríamos, inclusive, de que fosse dada a esta Assembleia uma nova oportunidade no segundo semestre, que faremos compreendendo o espírito e a importância desta sessão. Queremos fazer uma organização mais detalhada, com mais tempo, para que os deputados possam, inclusive, aprofundar este tema com um público maior. São temas da mais alta importância. Dificilmente eu conseguiria lembrar agora um tema que fosse mais urgente do que esses três temas tratados. É a oportunidade para os oradores não se centrarem na pessoa do presidente. Ele representa a Câmara dos Deputados, mas nos temas que estão sendo tratados. Terá a palavra, pelo tempo regimental de 5 minutos, Luca Franca, do Movimento Rua. Bom dia, senhores deputados. A primeira coisa que eu gostaria de falar é que hoje, quando levei minha filha de 6 anos para a escola municipal, para ela poder ter o dia de aula dela e vir para cá, para poder exercer o meu direito à liberdade de expressão, não esperava que o tratamento dado a manifestantes dessa casa fosse o mesmo dado aos camaradas e companheiros que morrem todos os dias nas periferias do nosso país, pelas mãos da polícia, seja ela civil, seja pelos grupos de extermínio, seja pela polícia militar. Falando nisso, acredito, e aí o senhor presidente foi o presidente que deu a ordem, né? Assim como quem está fazendo isso aqui, organizando isso, é o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, ambos têm responsabilidade sobre o ataque à democracia que aconteceu hoje na Assembleia Legislativa de São Paulo. Ataque que não é corriqueiro, né? É só a gente lembrar como é que foi a eleição para a mesa diretora aqui, que foi um grande acordo entre as forças, no qual só apenas o deputado Janás e o deputado Raul Marcelo não participaram, né? O que aconteceu hoje coloca a necessidade de desmilitarização da polícia no Brasil, em todo o país, não só a polícia militar, mas como se efetiva junto aos bombeiros e junto às polícias civis, que funcionam de forma militarizada também, né? As atrocidades que foram cometidas hoje, elas só não são mais profundas do que as atrocidades que acontecem todo dia nas periferias do nosso Brasil, matando a nossa juventude negra e pobre. E aí, não dá para falar de democracia, a gente não falar de reforma política, né? Dentro do projeto que o senhor Eduardo Cunha apresentou, né, se coloca a questão do financiamento privado de campanha. E eu acho que isso é uma questão muito importante para ser debatida entre todos nós. Primeiro, porque o financiamento de campanha, a gente tem visto pela Operação Lava Jato, que ele serve como empréstimo das empresas aos deputados, comprando esses deputados para fazer o lobby que é necessário dentro dos parlamentos. Mas não só isso. Se a gente for pegar o levantamento que o R7 fez, né, pegando dados da Justiça Eleitoral, nós veremos que ele não ajuda a efetivamente fazer a disputa igual entre homens e mulheres, brancos e negros, nesse país, né? Os negros e as mulheres que disputaram as últimas eleições tiveram muito menos financiamento do que os homens brancos, héteros, que hoje são a maioria do nosso Congresso Nacional, em todas as casas legislativas. Se nós queremos falar efetivamente de uma reforma política que amplia a democracia no nosso Estado, que está sendo tão discutida aí nas ruas, etc., etc., é fundamental compreender como é que vamos colocar a maioria da população nesses espaços. A maioria não é homem, a maioria não é branco, a maioria não é hétero, a maioria é mulher, a maioria é gay, é lésbica, a maioria é negra nesse país, né? Isso é fundamental lembrar. E aí, a gente não pode virar e falar novamente de democracia quando a gente tem um presidente da Câmara que senta em cima do cadáver de milhares de mulheres no país.
Não existe você falar de participação política, não existe você falar de reforma, de ampliação da democracia, não existe isso se a gente não garante a vida das pessoas aqui colocadas, né? São 250 mil mulheres que são internadas todos os anos derivadas do aborto ilegal e inseguro, né? E isso precisa ser debatido. Eduardo Cunha não quis falar isso na Câmara dos Deputados. No movimento feminista, os partidos de esquerda foram lá e pautaram a PL 882 e vão pautar em todos os lugares. E se reclamar, vai ter não só PL, mas vai ter manifestação que nem no 8 de março desse estado, que reuniu mais de 5 mil mulheres dizendo que quer casamento civil igualitário, sim, quer reforma política com paridade de gênero e fim do financiamento privado de campanha e quer, sim, a legalização do aborto. Porque essas coisas, para a gente, aprofundam a democracia e fazem a maioria da nossa sociedade participar efetivamente da política. Nós não somos homens brancos com riqueza e não somos heterossexuais. Nós somos a maioria desse país e desse estado. Pela ordem, senhor presidente. Deputado João Bacelar, com a palavra. Senhor presidente, nós viemos aqui representando a Câmara dos Deputados para ter um debate profícuo, um debate esclarecedor de temas tão importantes para o país. E queria alertar a Vossa Excelência que deveríamos aqui elevar o nível desse debate. É inadmissível vir membros de algum partido político para cá para querer fazer isso aqui com palanque eleitoral, querendo denegrir a imagem do Congresso Nacional, querendo denegrir a imagem dos deputados estaduais dessa Assembleia Legislativa, tão importante para o Brasil, para o Estado de São Paulo. Mas queria aqui deixar claro que tem um partido, quando a gente escuta aqui essa ativista política aqui fazendo esse depoimento, e vemos que no partido dela, lá no Congresso Nacional, tem deputado como o deputado Ivan Valente, do PSOL, daqui de São Paulo, que é vezeiro de usar os membros do gabinete dele para fazer uma doação oculta. Então, essa senhora que veio aqui para debater, devia debater em alto nível aqui sobre reforma política, sobre doação de campanha, sobre outros temas importantes aqui na nação, veio para aqui fazer palanque querendo muitas vezes deturpar esse debate importante aqui na Assembleia Legislativa. Então, eu peço a Vossa Excelência que dê oportunidade democraticamente, mas não vamos permitir aqui que pessoas como essa venham denegrir a imagem do deputado Eduardo Cunha, que é um grande líder, o maior presidente que a Câmara dos Deputados já teve e está fazendo uma pauta positiva no Congresso Nacional. Então, não vamos admitir aqui que partidos políticos venham aqui denegrir outros partidos, porque isso não é o intuito da nossa Câmara Itinerante. Nós viemos aqui debater pelo Brasil, nós viemos debater por São Paulo e por todos os estados federativos. Temos aqui deputados de relevância, temos deputados preparados para o debate político e não vamos aqui admitir, de hipótese alguma, que ativistas políticos venham usar aqui dessa tribuna para poder querer fazer palanque eleitoral. Já que, como o deputado que me antecedeu aqui de São Paulo falou, já que eles são tão bons assim, por que eles não se candidatam? Por que eles não vão à rua? Por que eles não vão pedir o voto e se eleger para ter a condição política de vir aqui debater temas tão importantes como esse? São minhas palavras, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, antes de dar a palavra ao deputado Carlos Janazzi, eu quero aqui me dirigir aos deputados André Moura, deputado Panceira e deputado Guzzi. Essa legislatura está com 10 dias apenas. Pediria ao deputado André Moura, apenas para que eu pudesse me dirigir aos colegas, deputados. Nós estamos há 10 dias da nova legislatura. Nós tomamos posse no dia 15 de março. Praticamente iniciamos o primeiro dia de trabalho no dia 17 de março, na terça-feira. Eu recebi, fui comunicado desta sessão itinerante por alguns colegas meus daqui de São Paulo, deputados federais, que me avisaram que seria. Confesso que nós não tínhamos muito a ideia da extensão e de como seria realizado em todos os seus termos. Nós prezamos muito pela organização dos eventos para que tenham sempre bom êxito. Foi bem sucedida a sessão itinerante. Porém, os temas são por demais importantes. Nós temos aqui pacto federativo, uma crise hídrica, reforma política.
Eu proponho aos deputados, nós vamos realizar agora, a partir da próxima semana, vamos fazer uma série de debates aqui sobre esses três temas. Nós vamos fazer a devida comunicação à população para que não venham apenas setores ou grupos políticos com objetivos específicos. Está claro que são objetivos específicos, porque não sequer mencionaram estes temas. Vieram aqui hostilizar a pessoa do presidente da Câmara dos Deputados e não vieram contribuir para este importante debate. Praticamente, com a falta de... não usaram bem a oportunidade e frustraram o objetivo desta sessão itinerante, do que diz respeito ao público. Pela ordem, senhor presidente. Só para concluir, pois deputado. Não, senhor. Eu considero que, da parte da comunicação dos nobres deputados, foi um sucesso. Vocês deram a sua mensagem, foi registrada pela televisão, milhares de pessoas assistiram pela internet. Mas considero que, do ponto de vista da participação popular, nós precisamos repetir este evento. Nós precisamos convocar, por meio dos meios de comunicação, toda a população para vir aqui, para questionar, fazer perguntas. Tem muitos temas que nós podemos tratar. Então, eu realmente queria que levassem ao nosso presidente Eduardo Cunha para que realizássemos uma segunda oportunidade. E que ficasse claro que quem está boicotando não somos nós. Eu, o coronel Telhado havia pedido, Carlos Janazzi. Senhor presidente. Por uma precedência ao nosso deputado que está aqui, convidado da casa, deputado André Moura. Obrigado, presidente Fernando Capês. Nosso segundo vice-presidente, deputado Jacobo. Presidente, eu quero agradecer, acima de tudo, a presteza, a gentileza de Vossa Excelência, os deputados estaduais que aqui estão, de tão bem nos receber, de tão bem nos acolher aqui, para que nós pudéssemos vir aqui, eu falar sobre o Pacto Federativo, o deputado Celso falar sobre a crise hídrica, o deputado Evandro Guzzo poder falar sobre a reforma política, está aqui também o deputado João Bacelar e muitos deputados que aqui estavam. Nosso vice-presidente, deputado Jacobo, tenho certeza que ele irá levar o presidente da casa, o deputado Eduardo Cunha, não é? A solicitação de Vossa Excelência, que eu acho muito pertinente e fundamental, que nós possamos retornar aqui, mesmo porque nós estamos iniciando essas visitas aos estados com a Câmara Itinerante, e São Paulo até serve como, digamos, como um piloto para que nós possamos corrigir possíveis erros para poder aprimorar ainda mais a Câmara Itinerante. Eu quero concordar com a colocação de Vossa Excelência, dizer que, de qualquer maneira, foi muito bom estar aqui, poder a gente falar por 10 minutos sobre os temas que aqui nós viemos. Pena que nós não tivemos a oportunidade de poder aqui debater, discutir sobre os temas, levar, acima de tudo, né, para a nossa relatoria do Pacto Federativo, para o deputado Evandro Guzzi, a questão da reforma política, o deputado Celso, a questão da crise hídrica, os deputados que estão conosco, como o deputado Jacobo, que é o segundo vice-presidente, o deputado João Bacelar, que também contribui muito em todos esses temas lá na Câmara Federal. Então, agradecer a Vossa Excelência, já vimos que nós não vamos aqui discutir o tema, debater os três temas, que são fundamentais, e o deputado Eduardo Cunha, como bem disse o deputado João Bacelar, ele tem feito uma agenda positiva. Nós estamos, presidente, a gestão do presidente Eduardo Cunha, do deputado Jacobo, que é o nosso segundo vice-presidente, começou no dia 1º de fevereiro. Nós temos aí algo em torno, menos de 3 meses de uma gestão, e que nessa gestão, deputado Eduardo Cunha, deputado Jacobo, nós estamos ali debatendo temas que há muitos anos a sociedade, o povo brasileiro aguarda com muita expectativa. A reforma política, o Pacto Federativo, a reforma tributária que será o próximo passo após o Pacto Federativo, nós estamos lá discutindo temas como esse e muitos outros. Em um ritmo de trabalho que nunca visto na Câmara Federal e que foi implementado na gestão do deputado Hernando Cunha, que nós temos que reconhecer. Aqui, estarmos aqui ouvindo somente agressões aos parlamentares e ao presidente Eduardo Cunha, para nós, eu acho que isso não contribui em nada. Não contribui para a crise hídrica, não contribui para a reforma política, mesmo porque aquilo que se colocou como reforma política era para estar sendo debatido entre aqueles que ocuparam a tribuna e o parlamentar, o deputado Eduardo Guzzo, que faz parte da comissão especial. Então, eu quero aqui agradecer, eu tenho certeza que esse é o sentimento de todos nós deputados que aqui estamos, pela gentileza, pela maneira acolhedora que nós somos recebidos aqui pelo Vossa Excelência, por todos que fazem a Assembleia Legislativa, por todos os deputados estaduais. Tenho certeza, volto a repetir, que retornaremos aqui para poder discutir esses três temas. Agora, nós não podemos aceitar estar aqui sendo agredidos, e muito menos de forma respeitosa ao deputado Eduardo Cunha, que nós respeitamos a opinião de cada um.
ninguém agrada a todos, mas nós temos que tratar de forma respeitosa. Deputado Eduardo Cunha, sem sombra de dúvidas, hoje é o presidente que conduz com muita competência, com muita transparência, com muita retidão a Câmara Federal. Tem sido um orgulho para todos nós que votamos Eduardo Cunha tê-lo como presidente. Não tenha dúvida que hoje a Câmara Federal, nós temos a certeza que nós estamos cumprindo o nosso papel. Estamos legislando em favor do povo brasileiro em matérias essenciais e graças ao pulso firme, à maneira coerente, correta, ética que preside a casa do deputado Eduardo Cunha. Por isso, nós queremos agradecer da parte que nos cabe aqui somente deixar esse registro e com a certeza que retornaremos aqui sob convite de Vossa Excelência para poder falar desses três temas. Muito obrigado pela atenção, pela maneira gentil, calorosa que nós estamos recebidos aqui, na certeza que voltaremos para discutir sobre esses três temas. Forte abraço, presidente. Senhor presidente, para fazer o registro aqui, agradecendo a deputado Guzzi, a deferência do deputado Carlos Giannazzi, que tinha a palavra assegurada, mas gentilmente a cede. Eu queria apenas, ratificando as palavras do deputado André Moura, agradecer a generosa acolhida que nós recebemos de Vossa Excelência e de todos os deputados estaduais dessa casa. Acho que, ao final, fica uma lição do que é manifestar-se de maneira educada. Fizemos questão de que, quando Vossas Senhorias ocuparam aquela tribuna, nós permanecemos em absoluto silêncio e absoluta atenção, inclusive com notas sobre o que haviam dito. É assim que se faz verdadeira democracia, senhor presidente. Quando aqueles que outrora gritavam frente às palavras, não daquele sujeito, mas do presidente da Câmara dos Deputados, presidente eleito por deputados que foram eleitos, por sua vez, por milhões de brasileiros e brasileiras, talvez brasileiros e brasileiras que não tenham a disponibilidade para hoje estar aqui, porque às 8 da manhã, eventualmente, ou até antes, entraram nos seus postos de trabalho, de onde ganham suas vidas e sustentam suas famílias. Esses brasileiros que, infelizmente, não podem ter esse luxo de estar aqui, também estão sendo ouvidos pelo presidente da Câmara, o deputado Eduardo Cunha, e disso eu sou testemunha do seu caráter plural, do seu caráter humilde como se comportou hoje aqui, e que isso fique registrado nos anais da Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, e que seja levado também, já que é a Câmara itinerante, também aos anais da Câmara dos Deputados. A cordialidade, urbanidade e humildade do deputado Eduardo Cunha. É assim que se conversa na democracia. Quando os que outrora gritavam ocuparam a tribuna, fizemos nós questão de atentamente ouvir, inclusive tomando notas das palavras que diziam. A gritaria, infelizmente, eu que conheço Vossa Excelência, de quando ainda estudava direito, e Vossa Excelência já era um dos grandes professores, apesar de jovial, um dos grandes professores de direito que esse país já teve e tem, nós aprendíamos que justamente, e sei o quanto custou a Vossa Excelência, fazer com que as galerias fossem esvaziadas, porque conheço o perfil democrático de Vossa Excelência. Eu imagino o quanto isso custou a Vossa Excelência. Mas Vossa Excelência só fez isso, obrigado por atitudes antidemocráticas, porque um dos pressupostos da democracia é a possibilidade de ouvir o outro, como nós, deputados que restamos aqui, fizemos, isso é fato, isso não é conversa, fizemos em relação à fala dos manifestantes que nos antecederam. Que fique essa lição para que, das próximas vezes, quando alguém estiver ocupando a tribuna ou qualquer dos microfones dessa casa ou outra, guardando-se o devido silêncio, a respeitosa atenção, no momento posterior, como Vossa Excelência queria fazer esse registro, garantiu após aqui o ingresso, a fala assegurada pelo tempo regimental, com todo o respeito que necessariamente deveria e foi garantido aos que falaram. Agradecendo a Vossa Excelência,
levaremos, e aqui está o nosso grande segundo vice-presidente, que certamente levará esse apelo de Vossa Excelência ao presidente Eduardo Cunha, no sentido de voltarmos aqui nessa casa que sabemos representa o povo paulista, esse Estado do qual faço parte, um caipira do interior, é verdade, mas o Estado do qual faço parte e do qual muito me orgulho. Muito obrigado, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, deputado Carlos Giannassi. Senhor presidente, primeiramente, eu gostaria de parabenizá-lo pela condução agora, nessa segunda parte dessa audiência pública, quando garantiu não só a palavra das pessoas que estavam inscritas, mas, sobretudo, garantiu a liberdade de expressão, apesar de alguma insatisfação, de alguma pressão que Vossa Excelência tenha recebido de alguns parlamentares para que a palavra fosse cortada, mas, como um jurista sério, como um procurador de justiça, Vossa Excelência garantiu aqui o direito de expressão nas falas feitas pelas pessoas que representam aqui a sociedade civil. E gostaria de dizer também que, mais uma vez, aqui é a Casa do Povo, é a Casa da Cidadania, esse é um espaço de debate onde as pessoas, onde os parlamentares devem se acostumar com aplausos e vaias. Então, e quero registrar ainda o deputado que, não me lembro o nome dele, mas ele, um deputado federal, falou muito da palavra denegrir a imagem. Eu só alertando o deputado para que ele não utilize essa palavra, porque denegrir é uma palavra racista, palavra extremamente racista. E os temas abordados aqui, eu quero concordar com o Pedro Serrano e com a Luca Franca, que fizeram intervenções importantes que têm a ver com o debate da reforma política. Temas como combate à homofobia, temas como corrupção, estão amplamente ligados à questão do debate político que nós estamos realizando, que é a reforma política, financiamento privado de campanha. O Brasil inteiro está discutindo isso, como não discutir aqui? Então, eu acho um absurdo deputados aqui colocarem que não há relação entre os temas abordados com o tema da reforma política. Eu gostaria de fazer aqui esse registro. Pela ordem, senhor presidente. The last but not the least, deputado Coronel Telhado. Obrigado, senhor presidente. Sinto que perdemos uma oportunidade nessa casa, recebemos aqui os deputados federais e o vice-presidente da Câmara dos Deputados. Poderíamos ter um debate profícuo, poderíamos discutir vários assuntos. Discordo do meu antecessor quando fala que esse pessoal que representa a sociedade civil, ele representa o partido dele, não a sociedade civil. Sociedade civil não é isso. Sociedade civil não é isso. Discordo quando essa jovem vem à frente e fala que eles são a maioria, me pôs na minoria. Que seja, fico feliz, porque a minha minoria é uma minoria que trabalha, uma minoria que vai para cima, uma minoria que faz acontecer. E a minha minoria, que no que eu pertenço, não fica falando esses absurdos que nós ouvimos aqui hoje. Falaram tanto em corrupção, que nos acusaram de pegarmos dinheiro para a nossa campanha e para a campanha do partido. Eu queria lembrar que a deputada de Janeiro não é nossa aqui do Rio de Janeiro. Ela que fez o problema lá, que pegava o salário dos funcionários e repartia consigo. Eles têm que pensar no seguinte, antes de falar do vizinho, olha o que está acontecendo dentro de vocês. Vocês são loucos de falar dos outros, mas vocês mesmos não veem o que vocês estão fazendo. Isso é muito feio, desnecessário. A casa não precisa disso, democracia não é isso. Democracia, sim, liberdade de expressão é respeitar as pessoas também. É não vir aqui falar o que se pensa. Porque quando você fala o que pensa, você ultrapassa os limites. Quando você ultrapassa os limites, você deixa de ser democrático, porque você invadiu o direito de outra pessoa. Isso, sim, é falta de democracia. Então, eu sinto a perda que nós tivemos nessa manhã, da maneira que Eduardo Cunha foi tratado aqui, da maneira que os senhores deputados federais perderam praticamente o tempo vindo aqui, não pela nossa casa, mas isso não é uma manifestação, senhor vice-presidente da Câmara dos Deputados, isso não é manifestação do povo de São Paulo. Eles não representam a sociedade civil. Eles não representam o povo de São Paulo. Eles representam o partido. Não sei nem se estão recebendo para estar aqui nessa manhã. Eu estou falando, por gentileza. Mantenha minha palavra. Apenas pela ordem. Eu vou... Nós vamos iniciar um bate-boca infindável. Nós já estamos no avançado da hora, 12h30. Eu penso que todas as posições já foram colocadas com muita clareza. Só para encerrar meu pensamento, eu vou permitir, é garantido do que não é insistência, não é insistência e a repetição das palavras que fará convencer mais de um lado ou de outro. Exatamente. Eu vou deixar o nosso deputado concluir, depois
vou dar o tempo de uma comunicação regimental de 2 minutos para o deputado Janazzi, e depois nós vamos encerrar, porque senão nós ficaremos indefinidamente nesse debate. Eu ouvi e respeitei a opinião dos outros, agora eu ouvi a minha, né? O deputado não falou que democracia ouviu com os outros, ele não pode se sentir ofendido também. Então, senhor vice-presidente, isso não representa o povo de São Paulo, representa um partido político que vem aqui, não sei se estão recebendo ou não, porque a gente já viu outros casos que o pessoal ia para a rua recebendo, não sei se é o caso, mas leve essa certeza, não representa o povo de São Paulo. O povo de São Paulo é representado pelos 94 deputados nessa casa, pelo deputado Giannazzi, porque tem grande apreço, pelo deputado Fernando Capese, pelo deputado Chedidi, pelos 94 deputados nessa casa. É uma pena nós termos perdido essa grande oportunidade nessa manhã. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, bem colocado o seu ponto de vista. Vai colocar também bem o seu ponto de vista pelo tempo regimental de uma comunicação. Só fazer o seguinte registro. Primeiramente, que se as pessoas que estão aqui não representam a sociedade, quem representa? Me parece que somente o deputado Telhada que representa a sociedade. Ele tem o monopólio da representação aqui da sociedade. Então, eu queria fazer essa consideração e dizer o seguinte, Coronel Telhada não tem condições aqui de criticar o PT nesse aspecto da corrupção, porque ele faz parte, ele é o vice-líder da bancada do PSDB, que é um partido que está envolvido num escândalo aqui de corrupção do Estado de São Paulo, o trensalão do PSDB, milhões e milhões de reais foram desviados do transporte público de São Paulo para abastecer o caixa da corrupção do Tucanato aqui em São Paulo. Então, agora, o deputado atacar o PSOL nesse quesito da corrupção é demais, não dá para aceitar. Primeiro, tem que fazer autocrítica e investigar o que está acontecendo com o trensalão dos tucanos do PSDB aqui em São Paulo. Muito obrigado, senhor presidente. Colocado também seu ponto de vista, está encerrada a sessão itinerante.